Muito boa noite, está no ar mais um glorioso connection, aqui diretamente dos estudos Charla Podcast. Segue, o Vice, porque o líder disparou. Muito boa noite, Gustavo Charla Ah, boa noite. Você pode falar mais alto, que eu tô muito longe lá no topo. Aí eu não tô conseguindo <laughs> ouvir direito. Infelizmente, não posso, porque minha voz está acabando, porque todo dia tem uma vitória nova do Botafogo. <laughs> eu realmente estou sem voz. Ah, excelente. Quer molhar as cordas vocais? Trimunks Beer Trimunks Beer é nosso apoiadora aqui. Nossa cerveja favorita, como vocês bem sabem. Essa era a hora que o Boost entrava com a cerveja. Ele, ele, ele tá pegando. Tá. E caso vocês queiram provar aqui, vocês podem ver aqui já tem <laughs> alguns tipos de cerveja aqui, é, da Trimonkey's Beer. E caso você queira provar, eles entregam para todo o Brasil. E a pouco, eu não conheço, então não conheço, não quer... quer. 15% de desconto, pra hum. você provar justo? Hum. 15% de desconto com o nosso cupom Glorioso. Link para entrar na loja deles está aqui na descrição. Então você vai lá e conhece porque a gente aprova e recomenda. Exato. Trimonkey Spear. E como é que faz pra ajudar esse podcast aqui? Ah, você manda superchat. Padrão, se tiver no YouTube aí. Se tiver no YouTube, não, você só pode estar no YouTube. É, você manda Super superchat aí no, na, no, no chat, tem um cifrãozinho, você clica lá e segue os passos. Ou Pix está aparecendo o QR Code aí na tela. Ó, curte, compartilha, bota lá no seu grupo que a gente vai ter, vai trocar uma ideia aqui, muito maneiro, eu ia falar alguma coisa. Versão em áudio. Sim. Hoje, madrugada, já vai ter versão em áudio para você escutar. Show? Exatamente. Então... Estamos chegando a quase 18 mil inscritos, então, por favor, ajude a bater essa marca. Hoje, quem sabe? É só se você ainda não é inscrito, veio pela primeira vez, se inscreve aí. Vamos nessa? Bora. Então vamos nessa que hoje a gente tem aqui um representante voz da torcida organizada, uma das principais do Botafogo, Rodrigo Mancha da Fogorosa. <pedido. tos> Eu não conseguia subir, eu fiquei assim, <laughs> não tenho voz. <laughs> é obrigado, Bento, obrigado, Gustavo, pelo, pelo convite. Boa noite aí, torcida do fogão. É um prazer sempre falar de Botafogo, né? Esse é um dos prazeres que eu mais curto na vida, então trocar essa ideia com, com os irmãos de camisa é, é sempre um grande prazer. Espero que seja um bate-papo muito maneiro. Vai ser, vai ser. Vai Mas ser. Ah, a gente sempre começa aqui, quando o cara é botafoguense, a gente pergunta: por que és botafoguense? Cara, tem muito orgulho da história de eu ser botafoguense, né? É... Eu já contei algumas vezes. Meu pai é o maior botafoguense que eu já conheci. Então, assim, é... isso vem de berço. Meu pai. Se você chegar no meu bairro hoje e perguntar quem é o Vanderlei, ninguém conhece. Mas se você perguntar quem é o Botafogo, e olha que já tem mais de 20 anos que ele não mora no meu bairro, se perguntar quem é o Botafogo, o bairro inteiro conhece. Ah, claro que eu sei, aquele maluco da cabeça. Então assim, apelido dele Botafogo? O apelido dele é Botafogo. Mano. Ninguém conhece ele como Vanderlei, só conhece como Botafogo. E aí eu tenho uma orgulho acho que um pouco da minha paixão tá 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 explicada nisso, né? É natural a gente ter como referência os nossos pais, então meu pai era o meu ídolo. Então, assim, eu fico muito emocionado quando eu, quando eu conto essa história. Ele se separou da minha mãe, eu era muito novo, eu tinha só oito anos. E aí, eu já refleti muito sobre isso. Eu acho que eu me tornei mais botafoguense, mais assíduo, porque eu, eu acho que quando eu estava próximo do Botafogo, eu me sentia próximo do meu pai. Então, acho que era uma forma de compensar essa ausência pela separação dos dois. Então, foi assim que quando assim que, que começou essa história. E aí, eles separaram, eu fiquei um pouco mais distante. eu... Meio que depois estava ali aquela, aquela solidão, quando eu me aproximava do Botafogo, eu acabava me aproximando do meu pai. E foi assim, aí o negócio só foi crescendo, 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 e graças a Deus, até hoje. É, mas o primeiro registro, eu sou de 85, ele diz que o meu primeiro registro no estádio foi na despedida do, do estádio Marechal Hermes, Então eu curti o estádio Marechal Hermes. É tá, lá, tá lá na história, se eu não me engano, foi, foi uma vitória do Botafogo em cima do Goitacás de Campos, pelo Campeonato Carioca de 85. Esse é o primeiro registro. E aí, assim, é, tem, tem gente que fala ah, forçação de barra e tal. Na minha cabeça mesmo, o, o primeiro registro é 89, eu só tinha quatro anos. E aí, hoje eu tenho certeza que eu tenho esse registro, porque eu, o Nilton, eu tenho certeza que ele vai lembrar de tudo, e o Nilton só tem cinco O Bento também, o Bento tem três Então, o, o primeiro registro que eu tenho é de já ser botafoguense na escola, né, e a gente sofrendo as consequências daquele jejum de 21 anos e tal. E aí foi o que eu falei, da figura paterna, né? Eu acreditava no meu pai, pô. Eu não queria saber o que todo mundo falava. E meu pai falava em 89 exatamente assim. Nós vamos ser campeões, você pode ficar tranquilo. E aí tinha muita coisa que fazia me lembrar, me remete. Eu lembro nitidamente de tudo daquele dia. Dia 21 de junho, né? O, o dia do fim do jejum. Fazia 21 graus no Maracanã. Caraca. Tudo 21. <laughs> um cruzamento, Mazolinha 14 com o sétimo Maurício. 21. <laughs> é, e aí eu lembro que eu ia a todos os jogos e tal, e meio que eu acompanhava. A, a, o ritual do meu pai era chegar no trabalho, deitar e ouvir rádio, né? Sempre rádio, rádio, aqueles programas esportivos do final da noite, eu deitava junto com ele e ouvia. E eu já sabia mais ou menos que ia ter a final. E aí eu, preocupado, né? Falava, e aí, pai? Todo mundo falava, Botafogo nunca ganha nada. Botafogo tá 20 anos sem ganhar nada. Eu pensando, caraca, vamos perder. E o Flamengo, né? Aquela onda da década de 80, que ganhava tudo e todo mundo era Flamengo. Mas aí eu continuava firme ali na convicção do meu pai. Fica tranquilo que o Botafogo vai ganhar. E aí foi chegando o dia. E eu tô animado, né? Pô, jogo. Aí chegou a notícia no dia. Eu lembro que era início das férias do meu pai. Aí eu meio que perguntando: e aí a gente vai que horas? E tal, depois tu não vai, eu desabou, Puta né? Minha. Ele por Botafogo, e Flamengo, a noite, final de campeonato e tal, não dá. Aí minha mãe, minha mãe era totalmente contra em condições normais nessa, então ela reforçou, mas não sem condições, então eu lembro de todo o ritual, cara. À noite, quando foi dando a hora do jogo, fui lá, peguei o radinho dele, liguei o radinho dele. E aí ouvi, eu, eu lembro que antes dele sair ele me deu um beijo e falou assim: é, pode ficar tranquilo que eu vou trazer, vou trazer o posto do Botafogo campeão". Aí eu, beleza, deitei lá, fiquei lá escutando tal tá, o jogo. E aí, assim, cara, eu lembro que logo no começo da internet eu vi esse vídeo 50 vezes e eu chorava 50 <laughs> vezes. Porque porra, é muito foda. Por tudo, né, cara? É. Pelas circunstâncias. Então, pra eu já não chorar, vou passar pra parte boa. Todo mundo sabe o que aconteceu, graças a Deus, nós fomos campeões. E aí acordei no dia seguinte, cadê meu pai? Nada no meu pai. <laughs> e aí minha mãe tava até tranquila, né? Porque ela já imaginava. Óbvio. Eu me coloco no lugar dele hoje. Então a Thaís também estaria tranquilo E nada no meu pai chegar. Aí daqui a pouco a gente começa a ouvir uma gritaria na rua. Meu pai tem um time de voz que é assim, extraordinário. Uma gritaria e então. Chega meu pai. Cheio de sangue. e isso? Com um monte de estilhaço <laughs> de vidro com uma jaqueta jeans <laughs> sem a camisa por baixo com o escudo do Botafogo no peito assim recém tatuado que isso ele, cara? Fez, o tatuado, ele fez o escudo do Botafogo em cima do coração no bar na nossa rua e que, que isso cara ele tinha apostado com a rua toda ele já chegou cobrando todo mundo a cerveja que ele tinha ganhado e aí chegou em casa tipo meio dia e aí com com posta jornalzinho do Esporte rosa dobradinho falei que a gente ia ser campeão oh. me deu porra tinha um tatuador no bar? Tinha um tatuador no bar que fez a tatuagem. Que isso? <laughs> de Horrorosa hoje, né? Tá verde. Ele fez de cadeia ah, e eu posso provar. Tem no meu... Pode procurar no meu Facebook aí, tem a foto. É de 89. E aquilo pra mim ali era o máximo. Eu achava aquilo foda. Aí pronto, né? Você imagina. Era um mundo quanto o meu pai. Meu pai falou que nós seríamos campeões. Ele que já era meu super-herói virou o hiper-herói. Puta. E aí começa a história. E aí eu falo muito isso lá na torcida, né, cara? Porque a gente tem uma geração que volta a passar um momento delicado, complicado, com jejum de títulos e tal, principalmente título de expressão. E aí a gente tava vivendo a melhor década do Botafogo e eu não sabia, porque a gente ganha 89, ganha 90, chega na final do Brasileiro de 92 com um time melhor, apesar de ser derrotado, mas é vice-campeão brasileiro. Sim. 93 a gente é campeão da Comenbol. 95 é campeão brasileiro. 96 é campeão da Tereza Herrera. 97 é campeão carioca. 98 é campeão do Rio São Paulo. 99 finalista da Copa do Brasil. Uma década boa demais. Então, assim, eu era feliz e não sabia. Exato. Então, assim, foi mais ou menos isso. E aí, essa década eu vou meio que desenvolvendo junto com o Botafogo, né? É, eu sempre falo disso. Tem um amigo meu. Aí, a gente morava junto. Cheguei em 93, eu lembro bem. É, 92 a gente assiste o jogo lá em casa. E aí, 93, e meus pais já estavam separados. Aí tem a final da Comembol. E eu lembro que com oito anos, minha mãe me bota todo de Botafogo, dentro do ônibus, e meu pai me busca no ponto onde ele morava, todo de Botafogo. Chuteira, chuteira não era do Botafogo, mas meião cinza tradicional, short, camisa. Aí eu vou lá pra casa dele, pra gente ir pra final contra o Penharol, aqui no Maracanã. E aí, eu lembro que ele jogava muito. E aí, ele ficou jogando, jogando, jogando os colegas dele. Cara, tu não vai levar o cara, tu não vai levar o moleque pro jogo, não sei o que. Eu desesperado na hora do jogo. Eu lembro que vai um colega dele junto com ele. Não, vambora, vai jogar mais não, vambora. Pega ele, a gente entra no táxi e vem pro jogo. Pô, eu lembro nitidamente: a gente foi de cadeira e a gente ficou embaixo da torcida do Penharol. Antigamente tinha aquelas, aquelas cafeteiras no Maracanã. O não, cara não. andava com a cafeteira aqui pendurada, um cafezinho. Eles jogavam café lá de cima na gente, torcida cara. do Penharol. Uma torcida enorme, gigante, Penharói enorme, né? É. E aí, aquela história toda vai pros pênaltis, a gente é campeão, e a década maravilhosa, né? Eu era feliz pra caraca. E essa é uma data importante porque, assim, começa um novo ciclo na minha vida, né? Porque eu não tinha mais o meu pai, e aí fui campeão. E aí, é onde é que entra um amigo, meu um amigo de infância, que a gente sempre ia juntos, pro Maracanã, aproveitar, provavelmente deve estar assistindo, Roberto. E o pai dele também era botafoguense. O pai dele era bombeiro, e minha mãe tinha super confiança nele. Foi assim, a válvula de escape para esse momento. A gente ia praticamente todos os jogos, eu lembro que o pai dele gostava muito de carioca. Carioca Raiz Rua, Bariri, uhum. Conselheiro Galvão. E a gente ia direto e sempre com o pai dele. Ah, e tem uma, uma história muito foda assim, na verdade. Tem muita história foda. Mas tem uma de 95. <laughs> Isso não é mentira, ele pode provar. A gente foi pra semifinal contra o Cruzeiro, né? Nessa o meu pai foi, nós fomos juntos. E aí, chegou lá, eu fiquei com meu pai, eles foram pra um, pra um outro lugar. A gente acabou não ficando junto na arquibancada, né? E aí o Botafogo ganha. Eu, acho que o Botafogo ganha, mano. Eu sei que a gente passou pelo Cruzeiro, tanto que a gente foi campeão. E meu pai, né? ritual dele era cervejinha no copo, de garrafa lá no bar do Maracanã, enchendo o, o copinho dele e ia deixando ali. O, o xixi, porque ele não para perder o jogo estádio sempre lotado pra caraca ia é deixando tudo ali né <laughs> de repente eu sei que deu um problema Eita. e ele teve que ir pro, pro banheiro meu pai me esqueceu no Maracanã esqueceu eu com 9 anos eu fiquei lá no Maracanã e eu, estádio esvaziando cadê meu pai? <laughs> nada do meu pai, e dessa vez não tinha um... é o Celso o nome do pai do, do Roberto não tinha o um Celso, eu fui ficando meio desesperado Apareceu um policial militar da minha rua. Sidney. Diney, é o apelido dele. Ele apareceu lá. Cadê teu pai? pô, não sei, cara. Não sei do meu pai. E aí ele foi, ficou lá comigo um tempão, resumindo. Meu pai apareceu, ele achou meu pai. Aí a gente foi. Eu lembro de tudo muito bem. A gente foi pro, pro vestiário, a galera ficava na porta do vestiário para falar com os jogadores. Eu entrei no vestiário esse dia. Aí encontrei o Túlio, foi bom pra caraca. Mas teu pai foi, tava dentro do estádio, Tava né? dentro ah. do estádio, se perdeu na arquibancada. Entendi. E aí. Só que aí foi mais uma das histórias. Eu, 89 eu pulei, tá? No Botafogo e Vasco, <laughs> o meu pai ficou mais conhecido porque o Giovani faz uma embaixadinha na torcida do Botafogo, em frente à torcida do Botafogo. Ele é de geral muito de geral. Ele tá com rádio. Saiu na televisão. Todo Gente. mundo conhecia meu pai no bairro por causa Ele tá com Rádio? Tá com o rádio. Não, foi no campo, acho que não acertou o Giovanni. Aí tacou o rádio, porque achou que ele tava ofendendo a torcida do Botafogo, fazendo embaixadinha ali perto da geral e tacou. Aí todo mundo no bairro conhecia como maluco e tacou o rádio. Botafogo, o, Botafogo, <laughs> o Botafogo maluco e tacou o rádio. E aí... Essa foi mais uma história. Aí no dia seguinte, uma rua toda sabia que o, que o Botafogo esqueceu o Botafoguinho no, o no Maracanã. Até porque o PM era sacana para caramba e contou para todo mundo. Aí foi... Foi essas histórias, né? Aí, porra... O Celso foi, foi um paizão, assim de, de jogos para mim. E aí foi indo, foi indo, foi indo, foi indo, foi indo, foi indo. É, eu lembro a primeira vez que, que eu fui sozinho. quando Aí chega a adolescência, né? Com 12 anos. Com 12 anos eu me tornei adolescente, já era 97. Aí eu achava que era homem, né? Eu achava que era bravo Aproveitava. Hoje eu trabalho criança e adolescente, eu falo isso com toda a propriedade. Eu aproveitava a separação do pai e a mãe, aquela alienação parental, né? para me dar bem. Eu ficava onde tinha mais regalia. Minha mãe era um, um pouco mais, mais liberal. Certo. E meu pai, não. Aí começou a dar confiança. Com 12 anos, comecei a estudar. Ir sozinho pra escola e tal. Falei, pô, vai ser o argumento. Aí com 13 anos, o primeiro jogo foi o jogo da, daqui, da, da... do Botafogo São Paulo. Do Rio São Paulo. Eu lembro nitidamente. Foi o primeiro jogo que eu fugi para ir pro jogo. Aí peguei um ônibus, passei por baixo, dei calote normal. Vim pro jogo. Normal. Vim pro jogo. E aí foi assim, meu primeiro contato com torcida. Na verdade, eu sempre achava que eu ali o máximo, sabe? eu olhava assim a torcida na época praticamente só a torcida jovem no Botafogo eu olhava aquilo ali, aquela festa, eu achava maneiríssimo, todo mundo se falando todo mundo se conhecendo, e eu, eu falo muito isso hoje em dia na torcida porque antigamente você não tinha os meios de comunicação, hoje em dia você junta 30 botafoguenses em qualquer grupo do Whatsapp Sim. naquela época pô, tá louco, era a gente contra o mundo entendeu? Todo mundo era uhum. Flamengo quando você, eu lembro que tinham cinco pessoas no meu bairro que iam os jogos. Eu tinha esses caras como se fosse assim, um Deus, sabe? Porque eles eram mais velhos. E aí tinham dois que tinham. Não, eu, na época eu imaginava que eles eram os caras da TJB. Uhum. Só que, na verdade, só tinham camisa. E aí eu. <laughs> é, eu passava assim na casa que eu achava que eu tinha que ir todo o jogo. Aquilo para mim era, um, era foda. E eu passava lá e quando eu vi o cara em casa, aquilo pra mim era uma decepção, sabe? Tipo assim, tem tá jogo, tu tá em casa. E, porra, aí. Em 98, eu me aproximei daquilo ali, né? Aí, já tinha uma galera de Jacarepaguá que ia no mesmo ônibus e tal. A gente começou a ter uma certa afinidade. E aí, em 99, a gente começa a organizar, de fato, a torcida Jovem do Botafogo lá em Jacarepaguá. E eu acho que... Em 99, aquela final que parou a cidade do Rio de Janeiro, foi foi a primeira vez que a gente se organizou para ir. Depois daí, aí começa... Aí eu começo, eu começo a participar de torcida organizada. Aí eu já era brabíssimo, né? 15 anos. <laughs> Malandro pra caramba e tal. Aí eu começo a participar. Assim, a galera muito nova. Eu lembro, agora recentemente, acabei de falar com o Elinho, que é dessa época. Ele tá vendo aí o podcast. Um abraço. A gente tem ah, bastante história aí junto. Inclusive a primeira caravana também foi com ele. Algumas ruins, outras maravilhosas. Mas assim, é mais um que. Continua até hoje, continua frequentando. Tem muito orgulho da, das amizades que eu construí nessa, na Arquibancada. né? E aí a gente começa a se organizar lá em Jacarepaguá e tal. Mas se consolida mesmo no, no ano 2000. 2000 começa, começa o negócio a ganhar corpo e tal. E aí, nunca mais eu parei. E aí em 2000 foi minha primeira caravana, né? Copa João Avelange. Último jogo da Copa João Avelange aquela vergonha, né? A gente pega o Santos na Vila Belmiro. E aí, a gente já tava naquela pegada. Tudo relacionado à torcida, eu achava muito foda. E aí, a torcida saía lá do, do Morisco, né? Tinha fechado um ônibus. E aí, não sabia se ia fechar outro. Ninguém, assim, a maioria não tinha telefone em casa naquela época. A gente ficava ligando pra sede pra perguntar, aí, vai fechar outro ônibus Sim. e tal. Aí, tinha que ir lá pagar. Aí, eu lembro que o Helinho foi lá comigo, fechou o segundo ônibus. Aí, a gente vai. Lá pro, pro jogo. Aí fomos de madrugada. Eu lembro que falei para minha mãe que eu ia pro pagode. Eu falei, não, vou pro pagode aqui na outra rua e tal. Peguei a mochila, escondido e meti o pé. Aí ficamos uhum. lá e então, tal. Resumindo, saiu. Saiu a caravana e fomos de manhã. Chegamos lá, assim, tinha um clima meio estranho, porque a torcida do, do Botafogo, naquela época, era unida com a torcida do Santos. O que eu achava tudo a ver, né? Pela história. Óbvio. Tinha tudo a ver, eles, eles também estavam numa, numa fase braba. Depois da, da, antes da geração do Neymar, foi, foi complicado para eles. Inclusive, o vice de 95, né? Que eles não engolem até hoje. Sim. E aí, a situação tava meio estranha. Tem até um, um, um parceiro nosso, o Dilon, que é lá da Baixada, ele tinha um contato próximo com os caras e avisou, ó. Perigoso e tal, não sei o quê. Resolveu não ir pro jogo. Mas eu, porra, tava amarradaço na primeira cara, vamos podia falar o que fosse eu. Eu ia. Resumindo, a gente chegou lá, o jogo uma merda, o Santos não lutava por nada, era a última rodada, a gente precisava de uma combinação de resultados pra entrar em oitavo, ainda né? era playoffs. Se tivesse uma combinação de resultado na vitória do Botafogo, a gente entrava em oitavo. E aí a gente tomou uma sepuada do, do Santos, 4x1, último gol do Edmundo, fez gracinha e tal, por causa da rivalidade aqui do Rio. E aí beleza, a gente na volta, cara assim, foi já entrando na seara da, dos perrengues mais sinistros. Na volta, quando a gente chegou na estrada, os caras da torcida do Santos furaram os ônibus todo muito tiro. Muito tiro. Tiro? Tiro pra caralho. E se eu não me engano, acho que um morreu e vários balearam, tipo, quatro, cinco, e a gente na estrada, assim, largado. E tu imagina, eu com 15 anos, lá em Santos, e todo mundo, assim, os caras na beira da estrada... E, e, e os caras que tiraram do outro lado da estrada. Eles passavam, assim, pela, pela passarela de moto. E maior desespero e tal... A gente ia ali... E nessa, nessa, nessa viagem tava o Elin, que eu falei. Tava o Cristiano, que hoje é o responsável pela, pela Fogoró, lá em Curitiba. E o Bruninho, um amigo nosso que morava na Taquara. Mandar um abraço pra, pra geral. E acredito que esteja todo mundo assistindo. E a gente passou uma perrengue. Ficamos lá horas, na beira da estrada. E foi noticiado no Fantástico, cara parada foi noticiada no Fantástico. Tu imagina que minha mãe ficou. Primeiro, eu não voltei do pagode. Aí ela imaginou, é Botafogo. Quando apareceu aquilo, ela teve certeza. Aí ela foi pra lá. Foi lá pra Botafogo me esperar no Murisco. Eita, tomou-lhe uma, sabia. hein? Tu tomou-lhe uma. Não, né? minha, mãe, minha mãe era mais tranquila. Meu pai era, era punk na, na pancadaria. Minha mãe não, não batia, entendeu? E ali, aí pronto. Foi meio que o um batizado. Aí eu pulei de cabeça. E tô nessa até hoje, né? Graças a Deus, agora bem mais tranquilo que o mundo mudou, né, as coisas mudaram, graças a Deus, <laughs> pra melhor, e aí tem vem uma história muito mais longa, né, mas é muita coisa para contar, vamos. Vamos, vamos falar aí, depois vem a história da Fogoró, que aí é uma torcida que tem outro fitio, entendeu, é, é torcida pacífica, não tem briga, não tem violência, graças a Deus, construí a minha família na arquibancada, e hoje a gente pode apoiar o Glorioso sem tanta preocupação, né, mas aí sim, foi assim que eu me tornei... Botafogo, <laughs> Botafogo. Que, que introdução O Hélio tá, tá aqui, Hélio Júnior Mandou mensagem no é, chat Não sei se é ele, não sei como é que tá o nome dele Mas provavelmente ele é. é ele Ele falou que, que ia assistir É o Hélio lá de Jacarepaguá É só Hélio Júnior? A fotinha dele? Não, esse Hélio Júnior É lá de Bangu, ele é da Fogoró boa, ah, É lá boa. de Bangu Forte abraço, Hélio Tamo o, junto, é parceiro. Então sua entrada em torcida organizada foi basicamente pela TJB. Pela TJB, em 98. E era a maior torcida do Botafogo, né? Praticamente época. a única, na né? Ara... A, outra, a outra, na década de 90, era a folgada do Russão, que era, que era um pouco maior. Mas o, o, o Russão era um cara folclórico, né? Perfeito. Que carregava uma galera. Muito. Na década de 80 a gente tiveram outras. Tem uma galera. que... Eu também, eu sou sócio-proprietário, participei de, de alguns grupos políticos no Botafogo. Tem uma galera que, inclusive, teve na na última gestão do clube associativo, que era da mancha. O André Silva que inclusive participou da André, sim. Gente finíssima, muito. da melhor. Um abraço pro André que deve estar nos é, assistindo, Se estar tá assistindo aí. O André sabe de toda a admiração que eu tenho por ele. Esse é um cara que assim, a política do Botafogo me trouxe muito desprazer, né? Mas ele com certeza <laughs> é uma das figuras mais mais fodas que eu conheci na, na, na política do Botafogo, tem admiração incrível pelo André, pelo André Silva. André e tem outras pessoas também que faziam parte da Mancha, né? A Mancha era uma torcida forte na década de 80. Mas na década de 90 era basicamente isso: Torcida Jovem no Botafogo, TJB, e a folgada E eu comecei com a, com a Jovem no Botafogo lá em 98. Aproveitar e mandar um abraço pro conta também, é um cara que. Participou disso tudo, ele foi o cara que ficou lá, da, ele era da diretoria da Jovem do Botafogo, ele foi o cara que ficou na beira da estrada com a gente. Isso foi muito importante. Teve um podcast, se eu não me engano, foi da FURA que ele conta essa história. Inclusive, por isso que tem a união da FURA depois, que ele é fundador da Fúria com a Gaviões. A Gaviões deu suporte nesse jogo. Então foi uma coisa que foi fundamental. E eu senti isso tudo na pele. Então, um abraço aí pro conta Foi um dos caras que ficou ali deu suporte pra, pra gente que era componente. E eu, porra. Um adolescente ali na beira da estrada, na primeira experiência, desesperado. Batismo. Que batismo. Inclusive, é. o batizado também foi punk foi, naquela época, era, era de verdade, não né? era tranquilo, não. batizado pelo Kizumba da Baixada. Porra, Kizumba, Kizumba era um desse que tamanho. Kizumba! Galera que é de torcida aí da antiga sabe. Fui batizado por ele. corredor polonês era, era de verdade. Mas enfim, histórias que ficam aí, né? <laughs> Registro. E, e como é que foi sua sua caminhada até virar um presidente de torcida organizada, assim? Como então, é que. Dali você partiu para Você começou a ficar mais envolvido com o jogo, com torcida. Aí, na verdade, eu nunca mais parei, né? E assim, a minha caminhada em torcida organizada, nas torcidas conhecidas como de pista, uhum. eu nunca exerci nenhuma liderança. Eu sempre fui um companheiro. por mais que eu estivesse desde o início, sempre fui um cara de ajudar, de participar e tal. Na Jovem no Botafogo foi assim. Aí no surgimento da fúria. É, a nossa galera se tornou Fúria. Foi uma das últimas aí pra Fúria, mas foi lá no final de 2001. E aí eu sempre ajudei, mas nunca participei de forma incisiva. E aí eu fiquei 2001, 2002, 2003, 2004. Eu lembro bem, assim, a, a, os, as datas mais marcantes foram aquelas quatro finais o Flamengo, né? 2007, 2008, 2009, 2010. E aí eu tava assim, participando de forma bem ativa. Só que na época eu tava namorando. Então assim. Essa loucura, eu... acho que deu certo o meu relacionamento com a Thaís porque ela também é de arquibancada, porque hum. as pessoas não entendem, né? Sim. E aí simplesmente não entendia. Pô, a gente ia pro jogo meio-dia, 11 horas da manhã. E é a pessoa normal, primeiro que não acha normal, você ia a todos os jogos, que gerar sair essa hora. E pista é pista, né, mano? Às vezes o pau quebrava, chegava machucado. Teve uma vez que eu tive paralisia facial, Isso. É, em 2009. Inclusive, tem um registro. Da foto que a gente vai para 2009, a gente chega na semifinal da Copa do Brasil contra o Corinthians, né? Joguei até no, no Morumbi. Isso foi logo depois da final com o Flamengo. Eu tive paralisia facial. Fiquei meses com a metade do rosto paralisado. Por tudo muita muita doideira, briga, estresse. E aí o relacionamento natural fosse desgastando. Imagina a família. Da namorada na época. O <laughs> que você tá fazendo com esse Morada doente mental? Paralisia. E aí. <laughs> o, o, relacionamento, facial. o relacionamento foi desgastando, <laughs> desgastando, desgastando. E assim, a gente vai começando a amadurecer também. A gente via que aquilo dali não era a vida do jeito que, a, que, as, que as coisas estavam indo. E ali, em 2009, eu já tava com. 24. 24. Já tava com 24, já tava amadurecendo um pouco mais. E aí o relacionamento acabou. Eu lembro que depois de 2010, 2010 eu não tive como, né? Passei por tudo, 2007, 2008. Tu imagina o que, que eu fiz no título de 2010, vou contar pra vocês. Tatuou no bar, <laughs> Quase isso. Não <laughs> espero nada menos que isso. Depois de 2010, depois do título, tipo assim, foi a gota d'água. Falou, não, não dá mais. Eu também, beleza, já era, não dá mais. E eu lembro que a gente também troquei essa ideia é com a galera agora, no jogo do Peru. Porque a galera que foi, foi exatamente dessa faixa etária, entendeu? De 25, 26, 27. E eu me vi nos caras. Tava trocando ideia com o Brown, com, com o Ricardinho, com o Léo. Aproveitar, mandar um abraço para eles aí. Parcerar essa galera da nova geração aí que viaja todos os jogos. Eu tava lá, mas infelizmente não faço parte dessa geração. Vinte é. e poucos anos tem não tempo, minhas entradas entrego. Eu precisava <laughs> falar, né? <risos> <risos> e aí. É, eu me vejo em 2010. É, saindo, né, da torcida da torcida de pista, saí da Fúria me afastei um pouco da Fúria e comecei a, a ir sozinho pro jogo Mostrava, já tinha carro na época tomava uma cerveja e tal e aí eu, eu, eu costuma, costumava ir lá pro, pro setor oeste do outro lado, porque a Fúria ficava na leste eu ficava lá no setor oeste eu sempre gostei de um boteco bem pé sujo, quanto mais pé sujo melhor, sabe, cerveja de garrafa aquele ele tira gosto moela eu gostava disso. Aí eu parava ali, tinha um bar que a gente chamava de Bar do Senhor dos Anéis. Que é hoje no Bar do Marquinho, que a galera se reúne ali, bem em frente ao... ao... Bistrô. É, onde é o bistrô hoje, que tem o, o relógio ali, do CETOES. Uhum. eu parava ali. E ali ficava a Botaxope na época. E eu me lembro nitidamente como é que foi o meu primeiro contato com a Botaxope. Quando eu olhei, porque eu tava acostumado com a principal, que era gigante quando você vê aquilo, você vê a faixa, você ri você pensa assim, pô, é um cara cachaceiro que para com os <laughs> amigos aqui e foi ironizar a bota-chope e essa, era, eu falei, pronto, aqui é o meu lugar eu chegava lá sedaço, começava a beber e tal e comecei a conhecer a galera eu comecei a conhecer a galera, eu conheci o Luiz, Luiz era lá de Jacarepaguá, eu sou de Jacarepaguá ele era de Jacarepaguá e era da bota-chope e eu lembro que tinha, ele tinha ele tinha viralizado bem no início do, do Orkut ainda, né porque ele foi um torcedor solitário, ele foi o único torcedor que, que foi para um jogo na Colômbia contra a América de Cali. E teve matéria na Globo.com e tal, e na época tinha uma proporção absurda. Fizeram entrevista com ele, jogadores receberam ele. ele foi o único torcedor na arquibancada, no jogo lá. E aí a gente começou a trocar ideia e tal, ele virou meu amigo pessoal. Começamos a ir todos os jogos juntos. E eu comecei a ver que a mesma organização que existia nas, nas principais torcidas também existia na torcida Chope. Principalmente na volta Show, porque naquela época era muito organizado e muito ativo. E eu comecei a conhecer aquele universo. E aí eu pensei, pô, agora eu tenho tudo de bom, tudo que eu amo, que eu gosto, que é torcer, apoiar, beber minha cerveja, sem ter o ônus, que era briga, confusão, não saber se de repente ia voltar para casa. E aí eu comecei a participar, eu comecei a participar, e aí, como eu já tinha uma experiência das outras torcidas, pô, em um ano eu já estava liderando, assim, a. Na Botachop na época. É, começamos a organizar lá, que a divisão era um, era um barris, lá em Jacarepaguá. E a gente começou a se organizar. Depois comecei, na época, a torcida tinha ingresso, comecei a ficar responsável pelos ingressos. Aí conheci um outro irmão que eu levo até hoje, foi meu padrinho de casamento, que é o Charles. Provavelmente ele está assistindo. Charlão, um forte abraço. Ele era o cara que viajava, eles alternava Ele e o Luiz viajava E aí teve um jogo que ele falou: pô, embora Falei, pô, beleza, vamos embora. A torcida, a torcida custeava a viagem. E aí eu fui. Se eu não me engano, foi Botafogo Atlético, na Arena da Baixada. para variar, jogo punk. Hum. O pau quebrou lá. E dessa vez eu não tive tão de perto. Falei, porra, caralho, que bom, né? É bom. Né? <laughs> é bom, às vezes é bom. Acho que já deu. E aí não parei mais, cara. É, isso foi 2010. Depois eu lembro que teve um congresso nacional de torcidas. Foi logo começou esse movimento do Ministério dos Esportes. Foi bem o início do que hoje é a na Natorg. Aí eu participei, com esse gente do Brasil todo. Conheci um outro cara que acabou se tornando também o padrinho de casamento, que era a torcida do, do Bahia, da Povão do Bahia, Thiago. Se estiver assistindo, forte abraço meu irmão. que a pouco eu tô chegando aí em Salvador. E aí eu não parei mais, porque... Foi uma oportunidade, eu tava assim, na flor da idade, 25 anos, por overdose de Botafogo, <laughs> só bônus e sem ônus. Cara, eu passei uns três anos indo a todos os jogos de Botafogo em qualquer lugar do mundo. E aí a gente até trocou essa ideia lá no Peru. Sim. Quando, quando eu vi o projeto do DEP, eu falei cara eu sempre quis fazer isso dar visibilidade o que a torcida do Botafogo passa fora tanto assim um fator positivo quanto o um fator negativo porque assim a gente passa muito perrengue a gente é muito maltratado e eu acho que ele cumpre o um papel fundamental hoje que é dar visibilidade para isso e eu acho que isso já refletiu de forma positiva a gente tem um tratamento menos pior hoje antes a gente passava cada coisa absurda cara de você chegar eu contei para eles, a minha primeira viagem internacional foi em 2011. A gente jogou contra Santa Fé, na Colômbia. A gente chegou, eu cheguei no El e simplesmente não tinha espaço destinado à torcida visitante. Eles venderam, porque eles acharam que a torcida é Botafogo mesmo. não ia. Entendeu? E aí eu até falei isso também. É, é um outro momento, né? Naquela época, praticamente quem viajava eram as organizadas. Sim. Aí eu cheguei no estádio sozinho, só fui eu da Botafogo, e foram cinco é. da Fúria. E eles chegaram um pouco depois. Eu tive que me virar, que eu não falava bem espanhol, pra falar com um guarda, porque na verdade lá não é polícia militar, é o exército, né? Um guarda do Exército, eu dei sorte que o cara era capoeirista e se amarrava no Brasil. Sabe por onde? Eu fui dentro do, do vestiário do Botafogo. Os caras, tipo assim, ó, tem um torcedor de vocês, dá um jeito aí. Aí na época era o Ivan ainda tava no Botafogo. O Ivan é Almeida. Porra, Rodrigo, tu é maluco, cara? Vambora! Aí fomos lá pra arquibancada. Chegou na arquibancada, seis caras me cercaram assim, da, da guarda, e eu estendi a faixa. Daqui a pouco chegou o pessoal da Fúria, botou a faixa e ficou lá. 4 a gente foi lá. 4x1, Santa Fé fora o baile. Falei, Pô, horrível, mas. E se ganha? Porque assim, era uma parada surreal, cara. Porque é outro país, outra cultura, outro tudo. E lá, se eu não me engano, o, o símbolo do Santa Fé é um diabo. Tranquilo. E aí, eles, eles tocam fogo no estádio. Eles entram com, isso. Com, com desodorante, aerosol, e acendem assim. estádio todo pegando fogo, bandeirão de dois andares, de cima pra baixo, assim, eu descendo, o estádio pulsando, lotado, e a gente lá, eu e a faixa, eu tive que botar amarrado <laughs> na. Amarrado na. Na pilagem fiquei segurando o outro. E cinco camaradas tomando conta em volta imagina. Né? Como se fosse adiantar. Cinco, cinco carinhas, né? Não, cara. e. Pô, tu imagina, 2x0 Botafogo lá. <laughs> tá maluco. O que, que eu ia fazer? Aquele jogo que você é né? pra perder. Porra, né? Sacanagem, cara. Foi mal aí, hein, galera? Foi mal. Joguei né? que você perde pra, torre, <laughs> pra perder. Pô, então, fala, assim. Ah, perdeu, eu E vida. aí. Assim começa a minha trajetória na, na condição de liderança de torcida. Então, assim, eu só fui líder mesmo na, na torcida chope. E aí começa a participar de forma porra, bizarra. Eu queria ter overdose de Botafogo. Eu, eu amo o Botafogo muito e amo muito torcida. Foi o que eu aprendi hoje. O movimento, ele diminuiu de torcida. Acho que até por isso, por conta da, da violência, da forma como, como a gente pode se comunicar. Eu acho que isso ajuda muito. É, é, a tecnologia... ela Porque antes você precisava fazer parte de alguma coisa. Como é que você ia, por exemplo, para um jogo é, em São Paulo? Você não pagava um preço razoável para fazer isso. Na década de 90 você tinha que gastar um absurdo. Um avião nem pensar. Entendeu? Então, assim, a galera, mesmo a galera que não se identificava com a violência, acabava participando. E isso foi mudando com o tempo. Entendeu? Uhum. Então, assim, é, aí eu começo a participar pra caramba e tal. E em 2012, a gente começa a ter algumas divergências com relação à administração da torcida. A gente pregava é, a democracia, porque o Estatuto da Torcida. Previa que, que fossem feitas eleições de, de dois em dois anos e tal, isso já não acontecia, a torcida estava completando quase nove anos, a gente cobrava transparência e a gente, naquele momento, entendia que, que não tinha e a gente começou a se organizar. Só que, assim, esse debate começou a ficar muito intenso. E se você está num, numa torcida justamente pelo, pela questão de ser pacífica, quando começa a tensionar demais, a chegar ao ponto de, de de ir pras vias de fato, não tem mais sentido, né? Uhum. Mas eu sempre fui um defensor de mudar as coisas por dentro. Eu não, não, não era segregador, não. Eu queria que a gente lutasse por dentro. Mas na época, a maioria decidiu que era o momento da gente sair, que aquilo ali não fazia mais sentido. Foi quando a gente funda a Fogoró. E a gente sai com... Eu lembro que a gente fez uma, uma carta de desligamento, 156 componentes. E aí, a Fogoró já começa grande, né? Já, já foi direto? É. Vocês já saíram, Botafogo já saíram. virando fogo, É. Aí o nosso primeiro jogo foi até Botafogo e Atlético. A gente saiu também num momento muito bom, 2012, o Botafogo começa a melhorar, 2013 foi um, um ano dos sonhos, né? A gente sai em 2012, aí o primeiro jogo, pô, tinha uma galera na arquibancada, e assim, aquela responsabilidade. Antes, antes eu era parte do processo. Depois eu me tornei um idealizador. Eu, eu que pensei, lógico, de forma coletiva, mas eu que pensei nome, cor, símbolo, tudo. A gente começa no Botafogo e Atlético. Atlético Guaniense, 4x0 Botafogo. E aí, porra, chegamos em grande estilo, né? Aí eu tava até comentando com a Thaís, o negócio foi só aumentando, aumentando, aquela loucura. Foi bom pra caraca. E aí a gente teve a primeira caravana também, foi Botafogo e Palmeiras. A gente foi a única torcida a botar caravana pra esse jogo. Botafogo e Palmeiras é sempre um jogo complicado. O Palmeiras poderia ser rebaixado. Foi Botafogo e Palmeiras no final de 2012, na Fonte Luminosa, lá em Araraquara. E aí, essas cidadezinhas, né? a gente passa muito perrengue, cara. Porque os caras não têm expertise de jogo, sabe qual é? Não. Coisa? Aí o batalhão de lá é o cara que, que combate o, o, o assalto, Sim. que prende ladão de galinha. Então, <laughs> o cara não tá acostumado, por exemplo, uma Mancha Verde chegar lá com 10 ônibus, entendeu? E aí o Palmeiras poderia ser rebaixado nesse jogo, cara. A gente sai ganhando, para variar, o Barcos faz dois gols. Que era o nosso. Barco está para chegar, hein? Tá, ah, né? Não é. Tá chegando, aí. Tá sempre chegando. É... Aí ele faz dois gols em empate o... e o Palmeiras não é rebaixado. Mas assim, é uma parada bizarra, uma experiência. Eu lembro que a gente foi agora no, no Estádio Nacional do Peru e lá o, o banco de reserva é colado na arquibancada dá para você subir. Falei, caraca, igualzinho lá na Fonte Luminosa. A Mancha Verde ficava em cima do, do. Em cima de fato, em cima do banco de, Eder, pulando Caramba, assim. Minha, coisa mal. Teve uma briga, assim, bizarra com a polícia. E a gente, lá na televisão, o pessoal mandando mensagem, na época era mais Nextel, né? Caraca, cuidado, aí não sei o quê, helicóptero sobrevoando, os caras vão quebrar tudo, resumindo. Menos pior que eles empataram. E aí não foram rebaixados, porque ó, praticamente já imaginavam que ia ser rebaixado e foram para acabar com tudo. E aí, isso numa cidade pequena. Não controla. Se torna mais, mais propício. E aí foi indo, cara. Vem em 2002, 2013, 2013 foi um ano do caralho pra torcida. A gente viajou muito, né? A galera toda empolgada, todo mundo com gás, nessa idade que não quer saber de nada, todo mundo se pegando, uma pegação danada. Bebia. Todo dia, todo jogo era só chegar em casa de manhã. Ih, mó loucura. Fizemos altas caravanas maneiras. Fomos pra praticamente todos os jogos Minas e São Paulo. A gente foi no primeiro jogo que foi contra o Corinthians, a gente empatou, botamos um ônibus. Lembro que nessa também ficou marcada a primeira caravana de ônibus, porque essa a gente foi de van, pra... Aí foi o primeiro jogo do Brasileiro de 2013. Fomos para Caembu, aí a diretora de caravana era a Érica, aproveitar e mandar Um beijão pra Érica aí, que tá com a gente desde o começo. E aí a gente. Não, vamos esculachar, vamos botar um ônibus foda, porque normalmente os ônibus que se propõem a fazer caravana são, são os piratões, né? Porque normalmente Sim. é pedrada, é. <laughs> E a gente não. A gente, primeiro, torcida Chopp, né? A gente começando. Vamos fazer um esforço pra botar um ônibus maneiro e tal. Caraca, fizemos contato, conseguimos convencer o pessoal da hey Reitu. Hey Reitu é a empresa que presta serviço pra seleção brasileira, que leva o pessoal pra Grande comaria Ônibus foda, leito pra aqueles que deitava, cobertor Aí a gente combinou. O jogo foi sábado, a gente combinou de manhã, a gente saia ainda lá do Senhor dos Anéis. Cada um leva duas caixas de cerveja. Tinham 100 caixas de cerveja ah, no ônibus. Assim, uma loucura. Aí fomos, né? todo mundo, caralho, o ônibus da fogora, ônibus irado, muito maneiro, muito maneiro mesmo. Aí fomos. Pessoal tirando mó onda, deitando e tal. Aqui a cerveja não acaba e tal. Chegamos no jogo, ainda né? tinha cerveja. Aí empatamos o jogo, vamos sair. Dando cerveja para as outras torcidas e tal. Aí vamos sair. Meu irmão, eu tô na frente do ônibus, né? Vambora, piloto, vambora. A galera começou a ir embora, povão. Daqui a pouco o cara virou a chave do ônibus, o painel inteiro do ônibus acendeu. Só que esses ônibus, na mais, pô, esses mais modernos, é muito botão. Acendeu o painel todo, o cara ficou desesperado. Tchê. Aí ele, cara, aconteceu alguma coisa? Eu falei, pô, eu sei. Ele, pô, vou dar uma olhada. Eu falei, beleza. Ele desceu, aí ficou um tempo lá. Eu falei, irmão, você percebeu. O Pacaembu tá esvaziando e a gente tá ficando aqui. E, pô, hoje a relação é muito mais tranquila porque as principais são amigas. Mas na época a relação com a camisa 12 era muito ruim. Eles odiavam a torcida do Botafogo porque acho que na época eles eram unidos com a raça. Hoje são com a Yang e Daqui a pouco, quando eu olho, quatro homens da camisa 12 passando assim. Eita. Aí eu olhei pro cara e falei, irmão, desculpa. Tu vai sair com o um ônibus assim mesmo. Tá vendo aqueles caras lá? Eles vão quebrar esse ônibus todo. Ele, não, vambora, vambora. embora. falei, quando chegar no, na marginal Tietê, a gente dá tá uma parada. Quando chegar na Dutra, a gente dá outra parada. Ele, não, beleza. Aí ele ficou meio nervoso também. Nem parou na Tietê, foi direto pra Dutra. Aí eu lembro que paramos na primeira cidade. Não lembro direito. Paramos na primeira cidade da Dutra. Quando a gente parou, que ele abriu a tampa do motor, não tinha nenhuma correia. A gente andou aquilo tudo sem correia. Ou seja, não refrigerou o motor. O motor parou e a gente ficou lá. Falei, caralho, não é possível. E as torcidas paravam. E aí, não sei o quê e tal. Não, tá tranquilo, daqui a pouco vai resolver. Foi todo mundo indo embora e a gente lá com um ônibus foda, <laughs> <de sanguissado. risos> Irmão, isso era sábado à noite. Sabe que hora que a gente saiu de lá? <laughs> Domingo à tarde. Que isso. Cara? Ah, a gente fez campeonato de futebol na estrada. A gente fez churrasco <laughs> e a cerveja não acabava. Agora, tem uma parada muito legal, né? Porque na, na caravana você cria um vínculo que você não cria na arquibancada é. num jogo normal. Então, assim, Sim. todo mundo, essa galera, virou muito amigo. Mas, galera é. dormia e tal, não Mas, sei é. o quê. E por todo mundo zoando, né? Na época que né? o os presentes da torcida manana. E aí, vocês estão aonde tal? Aí eu falava, pô, ainda tô aqui, ele. Pô, aí, esse ônibus é bom mesmo. <laughs> aí eu, Caraca. Resumindo, chegou o socorro de manhã lá, foi lá, olhou, porque normalmente a gente tem parceria entre as empresas. Aí tem uma empresa que dá suporte em São Paulo e vice-versa. Aqui, a empresa aqui dá suporte a empresa de São Paulo. O cara foi lá. Ninguém atendeu o telefone sábado de madrugada, né? De manhã chegou o cara. Chegou o mecânico lá. Não, vamos botar aqui a correr, não sei o que, botou a correr, vambora. Andou. Tipo, 10 quilômetros, de novo acendeu assim, tudo. Para de novo. Ela falou, agora trancou o motor, só vi no ônibus do Rio. Aí tu imagina, meio dia, uma hora, tem que esperar o ônibus sair do Rio para chegar lá. Aí, o nego ligou, foda-se. Vamos fazer um churrasco aqui, tem cerveja ainda, compramos carne, fizemos churrasco na beira da estrada, lá no posto. Ficamos lá, mas o melhor tá por vir, né? Todo mundo zoando a gente. Aí, beleza. Eu preocupado, porque assim, na sua cidade tem, tem muita galera da terceira idade, entendeu? Coroa mesmo. Alguns tomavam remédio preocupado com isso e tal. Mas como a gente fez tudo direitinho, tinha um contrato, tudo, eu falei: não, pode ficar tranquilo, mano. A gente vai mover uma ação e a gente vai correr atrás dos prejuízos, porque isso não pode ficar sem dar suporte, isso, aquilo, outro, legal. Resumindo, chegamos aqui 8, oito, nove horas da noite do domingo. Galera cansadíssima, né? Todo mundo para suas casas. Aí de manhã eu liguei para a empresa. Falei: então, eu sou o presidente da torcida e tal, aconteceu isso e isso, pô, faltou socorro. É, já tô comunicando vocês que a gente vai mover uma ação. Aí eles, não, vocês pode ficar tranquilo pode, pode avisar todos os componentes que estavam na lista de passageiros que pode vir direto aqui na empresa que a gente tem um acordo. Um cheque de mil reais. Isso naquela época. é isso? Porra. A viagem foi 50 reais. Meu irmão, teve um cara de Bangu que tinha levado dois filhos e a filha. Quatro conto. Isso. O cara foi lá, cheque assim na mão. Pô, ficou marcada a viagem da reitor. Da <laughs> te, teve uma galera que. A Thaís, inclusive, ela não, ela não aceitou o acordo e ajuizou. Ela recebeu um ano depois, quase 3 mil. Beleza? E aí, assim, ficou marcado, né? Pô, galera chegou tinha que ver. Eu, Porra. Foi bem no começo do WhatsApp. A galera ia lá, comprava Play 2, botava no grupo, aí, ó, Rei, hey, tu me deu. Vou é. <laughs> te comprar outras viagens e tal. Pô, foi muito maneiro. Começar a torcida foi bem legal. E a gente tava na pegada pesada. Fizemos uma Aerovana naquele jogo do Siddorf, que a gente joga a nossa estreia na Arena do Grêmio, a gente perdeu, mas foi um golaço do Siddorf. Sim. Pô, na época a gente pagava 200, 300 reais numa, numa viagem. Aí nós fomos 50 pessoas para Arena do Grêmio. Foi muito maneiro. A gente chamou de Aerovana. aerovana. Maior era uma loucura geral na casa dos amigos lá, que a torcida do Grêmio é minha amiga, né? Todo mundo junto, mas assim, porra, foi muito maneiro. E aí, é isso. Então, assim, resumindo, na torcida de pista eu fui sempre um componente comum. Comecei a exercer alguma liderança na, na, na torcida Chopp. E a gente. Porque na verdade, nesse momento, na, na década entre 2010 e 2012, foi, foi a explosão das torcidas Chopp no Brasil, né? Principalmente no Nordeste, muita torcida. Então a maioria. É dessa época. Então, a gente faz parte desse movimento de vanguarda, com essa maior galera e tal. Então, assim, é muito interessante. É, a gente até... Eu, hoje existe a Liga Nacional das Torcidas Shoppes. é Todo mundo queria que eu, que eu tivesse à frente. Falei, pô, não tem condições, né? Uma já, trabalheira. Já basta todo o trabalho, mas, assim, aproveitar até mandar um alô a galera tá, tá assistindo. O Flávio, lá da Seara Shope é um dos que estão de frente nesse processo. Aí sempre foi um entusiasta do movimento Shope. Ele eles estão tá, aí no movimento de vanguarda. Então, era essa galera, era... Ceará Chope, começou a, a bota chope. Assim, antes do ano 2000, só tinham duas, que era Flamanguassa, que hoje é a maior do Brasil, e a Coringão Chope, que é a mais antiga, que eu acho que é de 89, que é do Corinthians. Caraca. É. E aí, é isso. eu tenho procurado conciliar agora com a minha família, né? Não sei até quando vai, <laughs> mas eu espero que a minha diretoria que tá aí assistindo, que não adianta, eu já saí, né? Eu fiquei os três anos... Como presidente, eu não podia, poderia contrariar o que eu defendi lá no início. Eu não ia querer ser candidato à reeleição. Eu defendia exatamente a alternância de poder, que outros participassem, que tivesse. Isso era bom para oxigenar democraticamente a torcida. E aí eu não fui candidato à reeleição. E aí veio um outro presidente, que foi o Will. O William foi presidente. E aí depois veio um outro presidente, que foi o Marcelo. E aí depois a galera, nossa, pô, tem que voltar e tal. A torcida deu uma caída. E aí eu voltei. Só que agora é difícil, né? Calma, calma. Ainda <laughs> Andar... tem. Quando é a eleição? Próxima eleição? Só ano que vem. Ainda tem um é. tempo de mandato aí. Ah, tá aí comemorando lá. Essa vez não dá. E alguém vai ter que tocar o barco sem deixar cair, porque eu vou encher o saco. Porra, mancha tenho uma, uma curiosidade assim: qual, qual é a rotina da, de uma torcida organizada? Tipo, quando Cara, não tem jogo, vocês fazem durante a semana. Qual é a vamos, rotina? Vamos lá. É, isso é uma, uma pergunta interessante. Ah, e deixa eu só emendar outra. Todas as torcidas do Botafogo têm sede próxima ao Nilton Santos, certo? Não, nem todas. Vou, vou responder as duas perguntas. Legal. Primeiro, assim, qual é a rotina de uma torcida? Depende muito do calendário, né? Uhum. Porque basicamente são os jogos. Mas existe uma rotina, assim, dois componentes basicamente são os jogos. Tirando alguma outra evento, por exemplo, aniversário da torcida, aniversário. A, a, a Fogorói, eu tenho muito orgulho disso, ela tem um, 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 um viés social muito forte. A gente sempre realiza ações sociais. Praticamente cinco, seis todo ano, uhum. entendeu? Então a gente tem uma, um calendário é, fixo de ações sociais. Então isso é uma coisa também que, que acaba acontecendo. Mas basicamente é mais a diretoria, né? A gente tem os jogos. Se você for pensar que a semana tem sete dias. Então você tem dois jogos, no mínimo já tirou dois dias. E aí a sede, a gente tem sede. A sede ela também dá um, um certo trabalho. É, as reuniões. Antigamente, praticamente todos os jogos tinham reuniões, mas os clássicos têm reuniões com o policiamento. Então, também isso é uma coisa que demanda tempo, demanda esforço. Você precisa ir até lá. Infelizmente, o batalhão ainda faz de forma presencial. Então, você tem que se deslocar até Deodoro para participar dessas reuniões. E aí, a gente tem as reuniões mensais da torcida, entendeu? E aí. Por exemplo, a gente tem os jogos fora, né? Jogos fora não vai todo mundo, mas as caravanas vai uma galera. Então, assim, praticamente você perde dois dias. Então, assim, a, a rotina da torcida... Só que é aquilo, a direita. Eu, eu, é uma coisa que eu sempre falo pra diretoria. Se a gente tiver mais gente trabalhando, a gente sobrecarrega menos. Claro. E aí isso sempre foi um desafio. Porque, assim, eu sempre exerci uma certa liderança e as pessoas têm muita confiança em mim. Só que é ruim porque todo mundo acha que eu vou fazer tudo sempre. Entendeu? É. E aí, se o outro não fizer, eu fico sobrecarregado. E é o que eu procuro fazer nessa segunda gestão. Eu procuro dar autonomia para os caras tocar e até errar, porque errar faz parte. Entendeu? Errou, procura corrigir o erro, fazer de novo, porque não tem condições. Tem, hoje eu sou casado, tenho dois filhos, trabalho, tenho, tenho outros projetos paralelos, não tem condições. Mas a Mas... sede de vocês funciona todo dia? Então, né? a sede, quando a gente inaugurou, a gente tentou fazer isso. isso. Era um sonho nosso, porque a gente sempre teve sede em parcerias. Uhum. A sede que a gente tem atual é a sede independente nossa. E eu sempre falei isso, porque... A verdade é que eu, eu tinha muito da década de 90, né? Queria ter aquela rotina do cara chegar lá, trocar uma ideia, assistir um, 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 um programa esportivo, jogar um flip. Eu botei flip na época, só que eu, eu não percebi que eu tô velho, né? Ninguém mais joga flip. Só jogava <laughs> eu e a galera de 40 anos. Ficava eu lá disputando muito, tamo... é, Street Fighter. The King of Fire é, é, botei esse jogo e falei, pô, maneiraço. Pô, mal falta disso. Resumindo, não andou. E a gente tentou abrir a sede de quarta a domingo. E assim, não valia a pena, porque não tinha, assim, a Foró, hoje ela cresceu muito, mas a gente não tem um contingente, componente pra ter essa rotina, entendeu? Não, não tem realmente, é o dia de jogo e dia de jogos fora. E aí a gente funcionava direto, mas, e aí acabou não compensando. Então, desde a última parada do... pra... pra Copa do Mundo, a gente decidiu abrir só nos dias de jogos. Dias de tem jogos aí. em casa e jogos fora. E aí, te perguntando a nossa sede, te respondendo, a nossa sede fica ali na Doutor Padilha, número 520, próxima à esquina do setor leste com o setor norte. É... A TJB acabou de inaugurar uma sede e a Loucos tem uma sede em frente ao, ao setor leste, bem em frente ao setor leste. A Fúria estava com a sede administrativa lá em Irajá e agora, no dia 21, quando eles fazem aniversário, vai inaugurar a quadra da Fúria. Então, essas quatro tem. No Botafogo hoje nós somos sete torcidas. Acho que não tem é Botachope, Folgada e a Resistência. Então, quatro tem e três não tem. Maneiro. E a Débora, nossa querida Débora Rocha. Débora Rocha. Falou aqui que. Através do perfil dela, o que é impedimento, sigam. Falou que a Fogoró ainda vai em todos os do feminino também. É, né? Ainda tem isso, né? Assim, porque são coisas que vão pipocando na nossa cabeça. Aí você vê. Tem feminino, <laughs> tem masculino, tem ação social, tem festa de torcida, tem caravana, tem viagem. Então, assim, realmente sobrecarrega, aproveitar, mandar um beijão pra Débora. Sim. A Débora participou de um projeto com a Thaís lá atrás também, que tratava só de, de futebol por mulheres, que, que é o bendito, né? Bendito seja futebol. É, e. Ela hoje meio que assumiu esse nicho, né? O futebol feminino, ela é uma pessoa que tá sempre promovendo futebol feminino. E como eu falei, cara, assim, uma das coisas que eu tenho como bandeira de vida é a luta por igualdade de gênero. E eu trago isso pra torcida. E desde o início a gente sempre defendeu o apoio. Acho que não tem porquê a gente apoiar o masculino e não apoiar o feminino. Óbvio que a gente tem várias outras discussões sobre... A, sobre Outras coisas, que acho que não vem ao caso. Mas assim, a gente se faz presente em todos os jogos de futebol feminino. Aí. aí. Chegou é, o Newtinho. Apresenta, apresenta. Acho que a galera conhece, né? Esse aqui é o Newtinho. Nosso Nilton Santos. que é esse cara aqui? Newton Santos. Ah, garoto. <laughs> e aí, assim, a gente, sempre, a gente sempre participou. A gente sempre Isso apoiou. É aí vem vou. a dupla. Pode Meu vir. Vem xará. É é xará. xará. Vem. E... Vem, <laughs> Bento, vem hum, Travou Vai lá Vai, bem, tô aqui Bento Vem, Bento Ah, o outro, Bento Ah, tá com vergonha Tá com vergonha Daqui a pouco você entra Quando tá, você quiser então vamos lá E aí a gente sempre A gente sempre defendeu isso na torcida Que fosse apoiar o futebol feminino Ai. A gente tem ido, <laughs> e infelizmente no ano passado a gente perdeu no último lance o acesso pra... Robadaço, Oba, Robadaço. Inclusive ela tava assistindo com a gente na nossa sede, assim, foi um balde de água fria. Foi dia de jogo no Rio. E aí ela assistiu com a gente lá. Mas é uma coisa que eu sempre defendo. E assim, a gente tem uma... A gente tem um grupo muito forte de mulheres na Fogoró. E eu também tenho muito orgulho disso. A nossa vice-presidente, ela é uma mulher. A gente tem... Cinco ou seis diretoras que são mulheres. E a gente sempre defendeu a igualdade de gênero dentro da torcida. Assim, a gente sabe que culturalmente o, o futebol ele é um esporte muito machista a e machista a gente procura minha. desconstruir isso. Então a gente dá toda a autonomia as meninas. A Lívia, por exemplo, foi pro jogo no, no Chile. Primeiro jogo da, da, da Sul-Americana, da Sul foi ela que foi. E vai a já foi. A Thaís já foi sozinha ah. pro Beira Rio, que é um jogo. Pô, sinistro pra caramba, difícil de ir lá na, na Nova Arena, no Beira Rio, o antigo já era difícil, na Nova Arena fica ainda mais difícil. Então, assim, a gente tem muito orgulho disso. E eu acho que é uma oportunidade da gente que, que participa de grupo organizado é, dar voz pra essa galera, né? Sim. Então, a gente. Eu tenho muito orgulho de apoiar muito o futebol feminino e de dar total autonomia para as mulheres dentro da Fogoró. Eu acho que é isso. Acho que elas não podem ser diminuídas pelo fato de ser mulher. Acho é? que a luta por igualdade tem que ser uma luta de todos, né? E tomara que as outras torcidas é. cheguem junto, né, Monte? É. Porque, pô, de cara. Eu pouco... até falei, a gente trocou essa ideia lá é no lá? Peru, é? né? Eu acho que a ideia é essa: a ideia não é, não é ter uma competição no sentido negativo, mas o um sentido positivo. Se a Fogoró vai, tomara que vá outras torcidas também, porque Sim. quem ganha com isso é o futebol. É o Botafogo. E, o fute... é, e o Botafogo. Entendeu? Tanto o futebol feminino quanto o futebol masculino. Entendeu? É isso. E aí o clube tá cada vez mais fortalecido. Assim, é óbvio que a gente, quando amadurece, a gente enxerga as coisas por um outro ângulo. Hoje em dia, eu sou dessa teoria. É, é que nem as diferenças que tem entre a torcida, lógico. Ninguém é igual. Pai. Entendeu? Nem irmão gêmeo é igual. Mas torcidas não são iguais. Volta. Tá bom, vai lá. Voltar. Aproveita o nosso garoto propaganda aqui, ó. Aí, o garoto ah. propaganda. Bento, você pode fazer um favor? Você pode levantar o, o ônibus para aquela câmera ali, ó? assim. Ó, então, se você quiser também. Estar com a Boozer <laughs> tal qual o Bento, é, <laughs> link na descrição que tem promoção, tem desconto para primeiros usuários e usuários recorrentes. Então, se você, assim como o Bento, quer ter Boozer na mão, link, link na descrição. Caraca, Boozer na mão, link Legal, na bem. descrição. <laughs> Muito bem. Ó, quer seguir o Botafogo pelo Brasil? É buzzer é a melhor opção. O Bento está mostrando a o melhor Bento opção. Está mostrando. E a gente tem ido, já fui. Duas vezes, né? Búzia. Você já foi? foi de foi Pra, pro Atlético Mineiro, que a gente ganhou na segunda-feira lá. Ah. Foi gostou? De Ele foi. Primeiro gostou. jogo dele fora, ganhou 2 a 0 Fogão lá no Mineirão. Ah, garoto. Porra. Ah. E Bora. ó, a gente tem o um super chat aqui do Alberto Pais que mandou 4 dólares e falou assim: Boa noite, é é o Alberto, é Alberto Bezerra morando na Flórida. Tem uma Botashope em Nova York. Chicão o presidente, abraços. Boa. Boa. Um Abraça aí pra Bota em Nova York. Realmente tem. Irado. O Botashope Nova York é maravilhoso. É, tem, tem torcida <laughs> jovem no Botafogo também em Nova York. É tem bem verdade. organizado. Fizeram aí, evento lá. Eu. Botafogo é. USA. Aí. É. Eu acho que foi isso que eu falei, cara. Assim, Apesar de, das diferenças, eu acho que. Tem espaço para todo mundo. Acho que tudo que foi em prol do Botafogo vale a pena. Hoje, com a internet, eu acho que é um espaço totalmente democrático. Se tu não gosta do cara, tu não segue o cara. O cara tá fazendo o trabalho é. dele. É a mesma coisa com relação às a, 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 páginas do Botafogo, aos influenciadores. Eu sou totalmente entusiasta disso. Quanto mais gente Também. ajudando o Botafogo, melhor. E assim, eu sempre dou esse exemplo. Eu lembro que a gente jogou um, um jogo com o Urubu lá no... No... No, no Newtão. E, se eu não me engano, eles foram em 254 torcedores. E aí, a gente sabe que a gente sofre muito com isso, né? Que a mídia pesa na gente sobre isso. Sim. E eu lembro que, assim, eu tenho contato de um monte de setorista Eu liguei para todos os setoristas. Todos, sem exceção. E aí eu cobrei deles. Falei, cara, não é possível que vocês não vão noticiar que o, que o Flamengo, que tem a maior torcida do Brasil, foi pra um clássico no Rio de Janeiro com 250. 54 torcedores e vocês não vão noticiar isso. Não. Eles simplesmente disseram, assim, entre linhas, disseram que a pauta não depende do, do setorista. E é verdade, é. entendeu? Então, assim, é, eu acho que isso serve como exemplo pra gente valorizar a nossa mídia independente. Eu só fortaleço a mídia, a mídia independente do Botafogo. Total. Se você não gosta de A ou B, beleza. Então, fortalece, fortalece quem merece. Torcida organizada tá, tá embarada aqui. É. É. E aí assim, eu sempre falo disso Desde então eu, eu sou super entusiasta Eu só consumo a, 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 eu Só também. acompanho a mídia independente do Botafogo Acho que isso é importante pra caramba é. Porque a gente já sofreu muito com covardia Muito, é. muito é. E o... O, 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 o que, é que ele falou? Dá -lhe, dá -lhe, dá -lhe, meu fogão, ele tá cantando E <laughs> cara Falando em, falando em torcida e falando em apoio, a gente a, a está gente prestes a ter um jogo amanhã com cerca de 35 mil pessoas no estádio, né? e eu teve... também vou, galera. Também, aí, ó. Aí, ó. Que <laughs> Santos estará amanhã no estará Newton Santos. Estará amanhã no Santos. Também vou aí, E você participou eu daquela vou, questão não da. Não de... também Olha do preço, sorte. da precificação Sim. dos ingressos, né? Vai lá, tarde. mamãe, vai lá. Peraí, deixa eu falar com ele um pouco. <laughs> Então fica quietinho. Então, assim, na verdade. <risos> é <laughs> e ele, está aí. Já, já, você vai botar o seu aí. Arthur. Ah, garoto. O Arthur do Não. Certo. Depois eu te mostro qual é o do Arthur. É esse? Não, depois eu vou te mostrar. No Ai, final me, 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 ah, me lembra. Uhum. E aí, assim, é... a gente tinha uma relação, né, com a diretoria do Botafogo. Bonitinho. Não, vai tá na e aí E aí, o que que acontece? Ele ganhou a, Luca, a luva do Lucas Pé. Ah, Rapaz, você ganhou a luva. Eu vi que você dormiu, hein, com a luva do Lucas Pé. verdade? Uhum. É? Grandona, né? O cara tem a mão desse tamanho, né? <laughs> é. Maior do que a minha mão. Maior que a tua mão, eu também acho. E aí, assim, é... Ah? primeiro ano da SAF. No primeiro ano da SAF, a gente, a gente praticamente não teve contato com a SAF. E a gente sabe o que aconteceu lá no começo, né? Teve aquela questão lá do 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 CT. Eu acho que isso acabou interferindo de alguma maneira, mas eu acho que era necessário pelo menos que eles comunicassem a gente, ó, a gente não gostou, ou gostou, é. ou se não tem relação, que pelo menos falasse que não teria mais relação. Quer dizer, que não iria nem iniciar uma relação. E assim a gente atravessou todo o ano de 2022. A gente não teve qualquer, escuro. É, qualquer contato, a gente continuou tocando as coisas de que a gente sempre tocou, que autoriza a entrada do material, é o policiamento. E aí, no final da temporada de 2022, o, o Botafogo procurou a gente. Naquele momento, basicamente, para anunciar que as torcidas não poderiam mais ficar na leste inferior. que eu, particularmente, já imaginava, até pelo. Pela ideia de profissionalização, a gente entende que, que ali é um setor nobre e que eles queriam explorar comercialmente. E assim, é, a gente. Eles chamaram a gente para a reunião basicamente para comunicar isso. E aí eles comunicaram e a gente aceitou. O que, que a gente. Na verdade, não, não foi deliberado. A gente pensou uma alternativa. Qual seria a alternativa? A gente ficar atrás dos gols, que é um setor. Que é ruim pra gente. Pera aí, rapidinho. Então, <laughs> Santos foi retirado do estabelecimento. <laughs> Ó, mande superchat, mande pics. Queremos bater a meta de 18 mil ainda hoje, então, por favor, dá essa con contribuição pra gente. Enferrou meio outra. Xará <laughs> voltou. Mas, ah, aí você queria um E aí, um... assim, é. A gente teve essa primeira reunião. Nessa primeira reunião. Basicamente foi isso para comunicar. para comunicar pra gente que não. que não. Tá difícil. <laughs> <laughs> peraí, peraí que eu vou resolver. Crianças, crianças. É isso. É o que acontece com crianças. O... Já voltamos. Um breve momento. O estará de volta. Mancho então de aproveita volta. esse momento. Peço a Trimã Beer em casa. É, e avisar, e avisar vocês que amanhã tem pré-jogo. Às 5 e... Não, às 4h50. É, isso. Começa pré-jogo contra o Atlético Paranaense. Recapitulando aí. Bora. É. A gente teve essa reunião, e na reunião eles, foram, eles comunicaram a gente essa situação. E aí a gente até Ai. entendeu naquele momento. A gente já tinha vários. vários é, Vários pontos que eles trouxeram para a gente. É, no jogo lá em, lá, em, lá em Londres, teve um problema com a torcida, com a torcida tinham um, membros da torcida do Palmeiras, teve um problema com, com a Fúria. E aí eles colocaram essa questão que de repente todo mundo na mesma arquibancada poderia ter problema e tal. É, falaram da questão das faixas, porque era muita faixa para um, um setor pequeno. E o que foi fundamental foi isso, foi a questão do... Da comercialização daquele espaço. Que eu já imaginava. Porque realmente é um espaço que tem visibilidade ali. Muito. E em qualquer lugar do mundo, o meio do campo é o setor nobre. E aí ali é mais próximo do campo, no meio do campo. Eles queriam comercializar aquilo ali. E assim, a grande questão foi... Eu não tenho problema. Na verdade, tradicionalmente as torcidas, elas ficam atrás do gol. Em qualquer lugar do mundo. O problema é que a gente tem um estádio de atletismo. Não é um, não é um estádio de futebol entendeu? É. E atrás do gol é muito ruim para assistir o jogo, entendeu? É em, condições, em condições normais, por exemplo, no Maracanã, a briga era sempre para se para ficar realmente atrás do gol as torcidas, quando a torcida ela se impunha, quando ela, quando definiu, ó, essa daqui é a principal do, do clube, ela ficava exatamente atrás do gol. Até porque não é uma questão de visualização quando sai o gol, você filma atrás do gol, obviamente, Sim. então sai a torcida na, na E imagem. aí não tinha não tinha, não tinha problema. E aí eles colocaram isso, a gente Anunciou, a gente comunicou os nossos componentes que ficaria uma parte na sul, outra parte na norte. Aí foi dividido e tal. E aí, uma semana antes do início da temporada, é, eles avisaram a gente que. Porque tinha também uma, um outro ponto, que era a questão das. das da, da torcida visitante ficar na oeste, na oeste superior. E aí, isso pra gente sempre foi um ponto, porque pô, eles têm uma visibilidade danada no estádio. Pagam um ingresso muito barato e a gente não tem reciprocidade. Quando a gente chega fora, a gente fica num pior lugar com ingresso caro e a gente sempre cobrou isso. E naquele momento, o que a gente tinha acordado no final da temporada seria dessa maneira. Uhum. Aí, beleza. E aí eles disseram pra gente que não conseguiriam fazer essa adaptação e que eles iam ter que ficar na, no setor sul. E aí, eles continuam no setor sul. É, a alternativa era, era. Quer dizer, na verdade, eles só comunicaram que não ia acontecer. Não, não tinha alternativa para aquele momento. E aí eles já anunciaram a nova precificação do estádio. Que seria, naquela época, seria R$ 200,00 a leste inferior e 150 a superior. Isso tanto a Leste quanto a Oeste. Foi a hora que a gente falou: cara, a gente tem um acordo desde o final do ano passado. E agora muda isso uma semana antes. É, a questão não é o pacote do sócio-socedor. Eu acho que o pacote alvinegro é um bom pacote. Você Sim. pagar 100 reais em todos os jogos, Sim. eu acho justo. O problema é que a gente tem que pensar fora da nossa casinha, né? É. Porque existem pessoas que não são sócios. Por exemplo, tem, tem alambiques da torcida, que são de outro estado, que não vem todo jogo. Então esse cara nunca mais ia ficar junto da torcida, porque não tem condições do cara vir pra cá e pagar 200 reais. Uhum. Entendeu? Então assim essa era a grande questão. São graças. É, fora, fora, o resto. fora as outras coisas. E aí a gente ficou, ficou nesse impasse. Foi quando a gente definiu que a gente não ia entrar no jogo no jogo contra São Paulo, que, que as torcidas protestaram, que não ia entrar nada. E aí a gente teve uma reunião. Nessa reunião a gente pediu que, que tivesse o Tário. E aí o Tário participou da reunião. E aí ele colocou como alternativa o setor leste superior, que assim Pô, pra gente foi uma ótima alternativa, porque o preço é justo, 60, 30 reais. É, falando da, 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 da questão da torcida, especificamente, a acústica é muito melhor. A gente tem um problema, que, que é a acústica do estádio. Sim. Então, assim, lá em cima a acústica é menos pior. Então, fica, fica legal. E... O preço, né, cara? Porque, pô, você pagar 30 reais... É justíssimo. Sim. E aí, inclusive, eles diminuíram a inferior, que passou de 200 para 150, 75 a meia. E nesse jogo Entendeu? eles fizeram uma promoção legal. Né? E aí, foi uma coisa que foi... A verdade é que a gente pensa que a precificação ela não estava fechada. E parece que eles estão ajustando. E eu acho que para jogo de grande apelo, o modelo adotado nesse último jogo é o ideal. Porque é ruim a Norte fechada. E a gente entende, a gente colocou a questão da Norte, eles colocaram para a gente que a questão da Norte é a seguinte, que a operação daquele setor é cara. Porque é um setor que não abre normalmente. Então, você precisa é, mover toda a logística para aquele setor, para um jogo específico. Lá não uhum. tem bar. Lá não tem bar. Tem a questão da limpeza, da segurança. Então, se você botar muito barato, não compensa. E a gente tinha aquela outra questão da, da, da igualdade de preços. Você não pode, por lei, botar um setor equivalente a outro com preço diferente. Sim. Entendeu? Então, assim, a gente tinha esse passo. Mas a questão é... Botafogo explodiu e a gente tinha um setor vazio que esteticamente era horrível. Vai. Que atrás do gol. Para a atmosfera também era ruim. E acabou impactando no geral. Porque as pessoas, se você for pensar, assim, é, você tira menos 4 mil. Hoje, a capacidade máxima de 44 normalmente não é disponibilizada, são 40. Quando você põe 40, já tira 4. Que você da norte, que foi 39 tu já diminuiu Sim. 4 mil. E aí, se você tirar o visitante, que também são 4, já vai para 32, que o visitante normalmente não lota. Então, assim, a gente <laughs> tem um teto de 32. Aí o pessoal tá aí, calma, tá fogo bem, tá dando 23, 24, 25. Na verdade, esse é o preço do setor ultra nobre, Sim. que é o oeste inferior, que realmente tem um público dali. Normalmente não lota, não esgota o oeste inferior. Muito difícil. Uhum. E aí, a gente foi de forma gradativa conseguindo. A gente falou... Vamos ver se. A gente... Porque eles tinham colocado, eles abriram uma vez a Oeste com preço da, da, da Leste Inferior, a 150. Era óbvio que também vai vender. Aí a gente propôs, falou: ó, põe o mesmo preço da Oeste, põe o mesmo preço da, da Leste Superior. Entendeu? Aí eu acho que agora tá até mais barato, né? Pra esse jogo tá mais esse barato. Jogo... Mas eu acho que normalmente é o mesmo preço lá, 60, 30. E aí a galera tá começando a ir pra Oeste. Nesse jogo já esgotou a Oeste B. Agora para estar tá disponível ao SA. Então, assim, uhum. se a gente for pensar, realmente eu concordo que tem que ter, e aí a gente vê isso na prova, no Bordeirão, né? A gente, acho que inclusive alguma página é, divulgou hoje, Bordeirão de um jogo com a mesma com o mesmo número de torcedores no estádio, um deu uma renda de 30, 300 mil e o último um deu de milhão, um milhão. É. Então, assim, precisa levar em consideração, a gente precisa entender também todo esse contexto. Para a gente ter um time competitivo, a gente precisa gerar receita. E a receita do estádio também é importante. Só que precisa ter, ter um parâmetro. Enfim, tá ajustando. Eu acho que, que, que esse modelo do jogo contra Atlético Paranaense ele precisa ser permanente. É, eu vi também que, que eles conseguiram, é, de alguma maneira, que juridicamente não tenha problema para o clube, pelo fato de abrir com um preço diferente. Então, assim, eu acho que esse é o modelo ideal. Por conta da é. cadeira, né? O setor visitante ele tem cadeira e na, na norte não tem. tem arquibancada, chão de cimento. Exatamente. E aí, ele, ele. Ali é você. A leste quase sempre esgota, tanto superior quanto inferior. A oeste 60-30 e a norte foi 40-20, cara. Ótimo. Ótimo. Entendeu? Bem então, bem. assim, a gente vai ter uma atmosfera com quase sempre 30-30 e pouco. E aí, a diferença vai ser a oeste inferior, que realmente não lota assim não ser como um jogo de grande apelo e o setor visitante para bater os 36, 37 a gente ter a atmosfera ideal. Então acho que a gente está no caminho certo. Foi mais ou menos isso que foi, que foi o papo com eles. Começou muito ruim, mas hoje a gente tem uma relação bem boa. O Tairo foi bem receptivo, explicou é. essa situação de, de como é que foi na, no ano passado, que obviamente ninguém gostou da forma como foi feito. Mas enfim, a o que ficou acordado é de passar uma borracha no passado e Procurar caminhar junto. Então hoje a relação é muito boa. Falando de festa, amanhã, vocês vão fazer uma união das baterias, né? Isso. Assim, isso também é um tema é, complexo. E eu super entendo o povão, porque o povão ele não quer saber. Ele quer todo mundo junto. E eu super concordo, também se eu fosse, se eu não participasse da torcida, eu também ia entender, porque todo mundo junto. Você tem uma só bateria, uníssono, e a atmosfera fica muito melhor. Só que existem outras questões, por exemplo. É, foi o que eu falei. Cada um tem uma ideologia. E aí ninguém é igual. A Mesmo... Fazendo todo o esforço para você abrir mão em determinados jogos, não tem como. Tem gente que fala, tinha que ser assim em todo jogo. Pô, se tivesse que ser assim em todo o jogo, que seria uma torcida só, pô. Ia ser uma torcida só, ia fazer uma festa só e ponto. Não é tão simples, entendeu? Assim como todos tem canais que não se dão bem um com o outro. Isso é natural, o ser humano é diferente. A gente tem uma ideologia, respeita a todos, mas a gente tem a nossa. E aí, a gente tem feito isso. Principalmente nos clássicos, né? Quando o Fluminense foi bem legal. Foi muito bom. Pô, foi muito bom, o, o, o pessoal do clube falou, os jogadores falaram, então isso foi legal. Assim, a gente, quanto Fogorante, sempre defendeu a União, principalmente nesses jogos de grande apelo. E aí a gente sentou, amanhã vai ter, vai ter festa, a gente também estava tendo dificuldade com as festas, por quê? Porque. Não tinha relação. Então, como não tinha relação, não tinha com quem falar para fazer, porque a festa ela precisa de toda uma programação, precisa de uma logística, precisa de uma antecedência, precisa de recurso. Então, assim, era uma coisa que, que a gente tinha e que parou de ter no ano passado. E aí, lá em 2017, eram as torcidas que faziam. Depois de 2017, começou, começou a galera do, da comissão de festa a fazer as festas. Movimento, e aí, ninguém ama com a gente. Né? É. E aí, assim. A galera já tem expertise da festa e nesse e, e, e quando a gente voltou a dialogar eles decidiram não ter mais a comissão de festa e de fato a gente acabou ficando muito sobrecarregado entendeu porque já tem muita coisa para torcida para fazer mais isso e aí naquele momento eu fui defensor falei cara Acho que quanto mais gente para ajudar, acho que não tem que ter essa, essa diferença, entendeu? De A, B ou C. Quem vai fazer? Vamos juntar todo mundo, todo mundo é Botafoguense. Vamos fazer a festa. Quem ganha com isso é o Botafogo, quem ganha com isso é o time, quem ganha com isso é a torcida, a atmosfera criada. E aí, no Fluminense já teve a festa. Amanhã vai ter festa de novo. Dá para adiantar o que, é que vai é, ter amanhã? Eu não posso dar um spoiler, né? Coisinhas, hein? Mas, assim, é. Hum. Di digamos que, que vai ser um mosaico diferente. Mosaico diferente. A gente vai ter quatro elementos. <laughs> Ih, cara! Água, fogo... Mosaico em 4D. A gente vai ter quatro elementos. Um deles é um mosaico diferente. Então, assim, eu acho que a atmosfera é criada... Acho que a torcida abraçou a ideia, né, cara? Amanhã aquela história Pô. de... É guerra, lógico, no bom sentido. Mas tem que ser esse sentimento mesmo. Acho que o Botafogo... Ele está vivendo um momento que, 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 é, que é único, né? Sim, Acho que a sim. torcida está tá, empolgada. O jogo lá, apesar do, do, do segundo tempo, a gente mostrou que é capaz de ganhar. Então a torcida está nessa pegada. Acho que o Botafogo tem totais condições de reverter o resultado. E eu tenho certeza que a nossa arquibancada vai fazer a nossa parte. Eles vão fazer também dentro de campo. Vai. Eu tô Caramba. confiante. Vou cancelar o pré-jogo amanhã. Vou chegar quatro e meia da manhã amanhã. Até porque vai e ter e recepção 6. do ônibus. Tá. Tá. Vocês vão fazer recepção com é, um um o uma outra questão. Inclusive, até falei com a galera que tá organizando. A gente, quanto instituição, não pode. Porque a polícia, com um torcida, é Entendi. complicado, né? Tudo... Existe uma predisposição para pra punir. Mas o torcedor comum pode. O que, que acontece? Existe uma lei estadual... Que, que diz que você não pode usar fogos de artifício num raio de um quilômetro no entorno do estádio. Entendeu? Então, Entendi. assim, qualquer torcedor pode acabar sendo punido. A instituição é muito pior, muito mais fácil de você identificar. Entendi. Entendeu? Então tomem cuidado. Então, maneira. assim, mas se a galera fizer, a gente, a instituição, não pode participar, mas eu sou super entusiasta, eu sou super a favor da, da pirotecnia. Eu <laughs> acho que sinalizador pisca não agride ninguém. E acho que o problema da violência tá para além disso. As pessoas precisam, precisam refletir sobre isso tudo, fazer um debate de forma inteligente, não procurar botar a torcida única, punir a faixa, a bandeira, porque a isso faixa, é... a bandeira não tem culpa, tem que punir as pessoas. Mas tu, é tu acha que isso é um movimento a gente está arrumando? É, porque antes era 50-50, aí passou para 90-10. Você acha que a gente está arrumando para acontecer o que acontece em São Paulo? Ou você acha que. É, as autoridades aqui do Rio já tem uma outra visão? Ou você acha que a gente está rumando para essa direção? Eu acho que isso é uma questão exclusivamente política. E aí tem o um ônus de você botar a torcida única, né? Porque para a área de segurança pública é o reconhecimento de incompetência, né? Porque tu imagina um secretário de segurança pública falar não tenho condições de levar duas torcidas para o estádio. Eu acho que é só por causa disso, né? Porque eles gostam da, da torcida visitante, <laughs> não. Eu acho que é uma derrota para qualquer governo assumir que não conseguiu realizar um clássico Sim. com duas torcidas, o único exclusivamente por causa disso, porque se fosse por outras questões para eles quanto mais fácil melhor, tanto que hoje em dia a festa é cada vez mais reduzida, toda hora tem alguma coisa para tentar diminuir a festa, o que no meu ponto de vista não quer dizer que que que, que vai diminuir a violência entendeu como eu falei, a faixa não bate ninguém, a bandeira não bate ninguém, a bateria não bate ninguém, precisa punir os responsáveis. A Sim. instituição ela não tem culpa. Eu sou totalmente a favor da punição no CPF e não no CNPJ. Que, quem acho. quer, né? Quem quer consegue, né? Exatamente. E outra, lá atrás, no início dessa discussão, eu sempre, eu sempre falei, vai chegar um momento que vocês vão punir a instituição e quem briga vai continuar brigando mesmo sem camisa, mesmo sem bateria, e é o que acontece. Na Inglaterra, dele. por exemplo, o hooligan não usa nada, nem do time. E continua brigando. Isso aí é a famosa Entendeu? vitória da incompetência. É do isso, é a vitória da incompetência. É tapar o sol com a peneira. Exato. Mas a gente continua na luta aí. Eu não sei eu por quanto tempo, mas a gente continua <laughs> cara, lutando. Pra gente fechar, eu queria chamar a sua família aqui, Não, é? Finalmente. Como é? Tem... Tem... Viviane Galdar mandou... <laughs> Viviane. Volta... Viviane é. Galdar mandou volta Nilton, volta Bento. O Alambique Feminino está pedindo. Perfeito. Mandou 5,50. Olha o gancho. E também Juliana de Castro mandou 5,50. Volta Nilton, volta Bento. Vem, Thaís. Alambique Feminino presente. E a Carolina Gomes mandou 5,50 também. Sentiu o que padrão. Isso? Que Sentiu isso. Sentiu o padrão. É. Você é. viu como é que é a atuação <laughs> das mulheres na torcida, né? Ele vem eles é vêm, eles vêm então, ó, assim. Ó, cadê o Alambique Feminino? Alambique Banda, manda 5,50. <laughs> vamos receber Que entrada de uma cadeira. Que, que entrada de uma Triunfal. cadeira, hein? Que maravilhoso. Por favor, faça as honras. Vem pra cá, amor da minha vida. Isso. Que isso. Essa é a Thaís. Vem, é Thaís. E minha eu esposa. Já já tô, Boa. Claro. Vocês eu já conheço, hein? Vocês estão tacando terror hoje, hein? É? Cara, como é que vocês se conheceram? Essa história é maravilhosa. Eu... Fala um pouco, Thaís. Tá? Já falei. Eu sei. É... É que... você sabe nada. você nem tava lá, cara. Você nem tava lá, cara. Eles se conheceram uma viagem do Botafogo. Se conheceram numa viagem do Botafogo? Foi nós. Boa noite, né, gente? Boa noite. É, eu e o Rodrigo, a gente se conheceu, na verdade, na Bota Shop ainda. Nós fomos pra uma caravana juntos. Eu não fazia parte de torcida, eu só queria ir com alguma torcida que não fosse de, de briga, né? Então, foi Botafogo <laughs> e Atlético Mineiro. Em Sete Lagoas, gente, que lugar longe Nossa senhora. <laughs> e aí, se eu não me engano foram dois gols do Louco Abreu nesse jogo Perfeito. É, eu voltei dessa caravana e aí o Rodrigo e o Tariq me enviaram, na época, um depoimento no Orkut, me convidando para <laughs> fazer parte da, da Botashope Tariq, hoje em dia, nosso padrinho de casamento ó, gente, a gente é meio doido, né? olha os padrinhos de casamento que a gente arrumou é pra <risos> gente <risos> eu vou e... E aí eu aceitei de boa assim, comecei a frequentar a botafogo até porque eu morava em Bangu e eu ia para jogo sozinha. Então, acho que minha mãe não tá não tá escutando isso agora, tá ela deve estar tá dormindo. <laughs> Mas tinha jogo que ela me dava o dinheiro do táxi para eu voltar, porque era tarde da noite, e eu pegava o trem sozinha e voltava sozinha para ficar com dinheiro para mim pra guardar pra um próximo jogo ou pra uma próxima caravana. Porque eu só tinha 14 anos, não trabalhava, dependia dela, então pegava o dinheiro do táxi, falava pra ela que eu voltava de táxi, guardava o dinheirinho pra comprar o próximo ingresso. E aí, a gente, nesse jogo, eu decidi entrar para Bota Shop, depois nós seguimos como amigos mesmo. Eu até conto isso para as pessoas, né? Que o Rodrigo sabia que às vezes eu ia para caravana e eu voltava de madrugada sozinha. Então a caravana às vezes chegava duas, três horas da manhã. E ele me levava em casa, em Bangui. Ele sempre morou em Jacarepaguá. E ele não tentava nada comigo. Então, assim, eu achava isso bem legal. Porque ele via que. Eu via que era uma forma de proteger não só eu, mas todas as pessoas que eram da torcida, sabe? Até porque na época ele era liderança. E aí a gente seguiu como amigo durante muitos anos. Teve um jogo que... Gente, eu tô exausta de ficar correndo atrás é, das crianças. É, a, <laughs> é, a gente percebeu. É, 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 parece é. que eu acabei de sair do campo. Tem água aí. Aqui água. é água? É. Se quiser mais, tem aqui. É. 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 Eles estavam tocando terror ali. Acho que vocês viram um pouquinho aqui, né? Quando eles apareceram. E aí... Eu... Teve um jogo que a gente estava debatendo qual era, mas chegamos à conclusão que foi Botafogo e Bangu que nós, <laughs> olha aí. que eu falei para ele que não foi, ele falou que era. Mas a gente só, a gente lembra também que foi a estreia do Ronaldinho pelo Flamengo no Engenhão e aí foi um jogo que a gente jogou em volta redonda e voltamos pro Engenhão depois, né, de caravana. E nesse jogo nós ficamos pela primeira vez. Foi 2011. Depois disso, o Rodrigo teve um relacionamento, eu tive outro relacionamento também, não seguiu, não saiu dali daquela vanda aquele dia. Tá vindo, né? Que isso, meu Deus? <laughs> E aí, não saiu daquele dia, não aconteceu mais nada entre a gente. 2014, isso, a gente continuava indo para jogo juntos, tudo normal. Em 2014, a gente se tudo reencontrou. Tranquilo. Tranquilinho. Tranquilinho. <laughs> 2014 a gente se reencontrou de outra forma, né? Uhum. E aí estamos aí até hoje, vamos fazer nove anos juntos, né? Não, mas calma aí, por favor. Conte, conte o pedido de casamento. Não, eu vou chegar nessa eu parte, calma. É... Estamos há nove anos juntos, né? Quando nós tínhamos dois anos juntos, nós resolvemos casar. E aí começamos a procurar salão de casamento. E eu lembro que eu, o primeiro que eu entrei, eu falei: Rodrigo vai ser aqui. E ele olhou para minha cara e ele falou assim: não tem como ser aqui. Eu falei, mas eu quero aqui, eu tenho certeza que vai ser aqui. Ele falou: então a gente vai ter que cortar muita coisa da nossa vida para fazer o nosso casamento aqui. E eu concordei, né? A gente realmente ficou <laughs> okay. dois anos pagando aquele casamento, mas foi o casamento dos nossos sonhos. E aí, quando a gente estava no meio, pagando o casamento, eu lembro que o Rodrigo virou e falou assim: nesse ano ele entrou pra faculdade de Direito. E aí ele falou pra mim... Cara, a gente tá fazendo obra em casa... Pagando um casamento... Eu entrando pra faculdade... A gente não tem dinheiro pra nada... Só falta você engravidar... Eita... E aí... Combo... É, o combo... <laughs> e aí... Uma semana... Uns dias antes do jogo contra o Coxa... No, no, no estádio Newton Santos... Eu passei mal em casa... E aí minha mãe... Rodrigo não morava comigo, né? Morava na casa dele... Morava com meus pais... E aí minha mãe me levou pro hospital... E eu passando muito mal, dois dias sem comer, só vomitando. E aí chegou lá no hospital, eu fiz vários exames, tem probabilidade de estar grávida? Eu falei, eu espero que não, né? Porque eu não tenho nem condição de uma gravidez agora. Aí fiz o exame, deu positivo. Aí minha. Oi, filha. Aí minha mãe. Depois a gente joga. Depois. Aí minha mãe ficou super feliz, que o sonho da minha mãe era. O sonho da minha mãe é família muito grande. E aí a dela é, né? Minha avó teve oito filhos. Mas ela ficou toda feliz e eu desesperada. Eu, gente, como eu vou contar isso pro Rodrigo? Porque assim, não tem a menor condição da gente ter um filho agora. Vai desandar mais do que já desandou, né? Porque a gente tá pagando mil coisas ao mesmo tempo. E aí, nessa semana, saiu que a gente ganhou a promoção de sócio do Dia dos Namorados para participar do evento. E aí, a minha cunhada falou assim: cara, seria muito maneiro. Se você contasse para ele nessa ocasião, eu beleza. Só que ele já tinha contado para ela que ia me pedir em um casamento e eu não sabia de nada. E ela ele foi o, o elo, né? Meu irmão casou com Botafoguense e eu casei com Botafoguense. Então estamos atualmente aumentando demais a torcida do Botafogo. Então ela sabia de tudo. A ela minha cunhada sabia de um sabia, lado e sabia do sabia. outro. Sabia. Entendi. E aí no sábado eu viajei com a Lívia e com a Érica. Uhum. Que só a Lívia hoje em dia, é vice-presidente. Ericão também é componente, já foi da diretoria. Nós viajamos para o Encontro Nacional de Mulheres Torcida Organizada, no Pacaembu. E aí nós fomos para esse encontro. No dia seguinte, o jogo era 11 horas da manhã. O Rodrigo ia me buscar no aeroporto, umas 8h30, mais ou menos. E ele falou para mim, olha, não pode atrasar, porque a gente tem que entrar para a ação. Eu falei, beleza. Cheguei no aeroporto com a Eric... no aeroporto com a Ericão, quase que a gente perdeu o voo. Eu falei, se, eu... se a gente perder esse voo, o Rodrigo vai me matar. Aí ela falou: "Não, beleza, vai dar tudo certo. Quando a gente entrou, o voo atrasou." Falei: "Cara, eu não vou chegar a tempo, eles não vão deixar a gente entrar." E aí, enfim, cheguei a Tempo, graças a Deus, chegamos no Laço, né? Tu me buscando no aeroporto no Laço. Fomos pro estádio. Minha família tava no estádio, eu não sabia. Meu irmão, minha cunhada, todo mundo estava no estádio. Um detalhe, alguém do Camisa 7 sabia da história? Não, sim, eles, eles, eles sabiam a cunhada, da toda. A minha cunhada enviou e-mail para alguém do marketing do Camisa De... 7. E a minha cunhada que ficou ali ajustando as coisas com eles. Entendi. E aí eu cheguei, é, passei muito mal no sábado nesse <laughs> encontro nacional. E a Lívia e a Ericão, vamos beber um pouquinho? Eu, não, tô passando muito mal, vou pro hotel. Fui pro hotel bem enjoada. E aí não contei nada para ninguém. E elas até me xingaram depois de falar: caraca, por que tu não contou pra gente, cara? Só tava nós duas, não custava nada. Eu falei: não, resolvi segurar. E aí no domingo, na hora da ação. Eu simplesmente, a minha cunhada falou, você vai se dirigir, falou o nome da menina, quando entrar no campo. Que quando acabar a ação, que era uma ação com uma bolha, né? Uhum. Eu, com o maior medo de passar mal, né? Entrando uhum. naquela bolha, tipo, caraca, eu vou, vou passar mal. E aí eu fui, me dire... fui em direção à menina. E aí a menina falou: não, o microfone é dele primeiro. E aí eu falei, ué. Só que assim, o Rodrigo sempre soube que o meu sonho era ser pedido em casamento. Em alguma coisa de Botafogo. De, ou no estádio, na arquibancada, no campo. E aí eu acho que ele até tentou em outros jogos e não estava conseguindo, né? Acabou que ele me pediu em casamento no nosso noivado, em maio. E aí, em junho, ele me pediu de novo no campo. Que aí foi a realização do meu sonho. E aí foi quando eu também falei que estava grávida. E aí a minha cunhada sabia de tudo. E a gente não. <laughs> Mas foi assim: eu vi um banner na mão da menina do Camisa 7. Era camisa 7? Já não lembro. Não. Ah, era é, o. São Botafogo. Sou Botafogo. Botafogo. Eu vi um banner na mão dela, só que eu achava que era o banner do São Botafogo, que eles pegavam um banner para tirar uhum. foto da galera que participava das ações. Uhum. E aí, quando, ela, quando ele pegou o banner e abriu o banner, eu falei, cara, isso não tá acontecendo. Uhum. E aí tava escrito: uhum. meu amor. Você era do tamanho do amor pelo Botafogo Meu amor por você oh. é o tamanho do meu amor pelo Botafogo Pra quem não ouviu É <laughs> pra você E aí é grande, meu amor. É, <risos> <agora>. <risos> E aí comecei a chorar Contei da gravidez E foi super legal Hoje a gente tem Nilton aqui do nosso lado Que é tão apaixonado pelo Botafogo quanto a gente Olha, tem um detalhe, né é, Primeiro que Já tinha roupa Com, com o nome do Nilton Santos eu sempre falei ah, é. que se o meu filho fosse homem, seria Newton Santos. Isso foi fácil? Acordar? Foi. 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 É só, não, só porque o nosso diretor, foi. coitado, ele tá nessa tentativa. Qual é o nome que você quer botar no seu filho? Newton Severiano, Newton Severiano <laughs> Estrela. Mas aí, assim. Mas já foi, ba não, já foi barrado. Não no tem menor chance de acordar. relacionamento, ela mesmo sabendo que ela não teria problema, não tinha opção. Eu tinha que falar pra ela: se for menino, vai ser Newton Santos. E aí o um mundo conspirava contra né? todo mundo. Não vai ser menino, não pode, né? É possível, Newton Santos não é possível. Nossa família surtou. A família ficava. A gente vai chamar esse menino de quê? Newton. Newtinho. Tipo... E hoje em dia, quando pergunta o nome dele, antigamente ele falava Newton. Hoje em dia ele fala Newton Santos. Ué, tem que ter é, um é o desse nome mesmo, cara. <laughs> é tipo, Ô, um Bento, você quase chamar foi Manoel, hein? Quase, hein? <laughs> Só ah, não foi porque já vestiu outras blusas. A gente só queria que ele vestisse a blusa do só do Botafogo ah, é? e da seleção, no caso. Entendi. foi. É. O grande é. Newton é. Santos, né, Delton? É. Rapaz, E é. <laughs> é, assim, foi muito maneiro. É, e depois as coisas continuaram. eu tinha ele fez o comercial do Sou Botafogo bem pequenininho eu te mandei sim né? é isso ele fez o comercial do Sou Botafogo depois teve uma homenagem ao Nilton Santos que fez, fizeram a camisa em homenagem ao Nilton Santos que contou um pouco da nossa história e aí cara assim a gente vai meio que numa mutação de, de, de momentos com o Botafogo né aquela loucura que era de torcida hoje Aqui. passou para minha família e assim foi o que eu falei Acho que cada um com seus Iiii. prazeres. O meu maior prazer de é, é, é apoiar o Botafogo. Então, assim, eu poder juntar isso com o com, é com amor verdade. na minha vida, que é a minha família, é, é indescritível. Graças a Deus, eu sou muito feliz com isso. Cara, muito feliz estamos nós aqui estamos com a presença nós. de vocês. Obrigado de coração. Família linda que vocês têm. Obrigada, vocês agora. zeraram o rolê, né? vocês, <laughs> pô, vocês zeraram o é. rolê. Zeraram é, e agora rolê. a gente tá levando o Nilton pras viagens também. O Bento, quando fizer cinco anos, vai, né, Bento? É, porque tem idade limite, Poxa, É, Lá em casa tem uma idade limite. É, é de 4 para 5 anos Newtinho, que a gente começou. O Nilton estreou o gramado do estádio Nilton Santos. É. Bom, Nilton? Fez o primeiro gol do estádio. Foi ele. Né? Justo. Bom, é o tá provado? Aprovado? Não? De chuteira vai ficar bom. É, eu perdi de chuteira. Entendi. De Justo. É. Justo. E quem orientou foi nada, nada mais, nada menos do que Túlio Maravilha, né? Que professor, hein? Que professor. Oh, que maravilha. E aí seguimos. Aí agora. <laughs> Como ele, como, como ele já fai, tem cinco, ele irmão, pode entrar no campo, fio. né? Ele entrou a primeira vez, oh, no bota oh, pro Fluminense, que, que a gente ganhou. Oh, entrou com quem, Nilton? Oh, Tiquinho! Oh. Tiquinho! garoto! Como é que Tiquinho faz? Ah, não! É. o celular não <laughs> ah, larga! É. É. Isso, e... rapaz! <laughs> Aí depois entrou de novo, qual foi o jogo que a gente ganhou também, né? Não, ele foi pro aquecimento do Cria Mais. Do Cria Mais. É, gente. é. Que amanhã, que amanhã você pode entrar, né? Já que, que você dá assim. sorte. <laughs> e o Beto não pode, porque ainda não tem cinco anos. E aí a gente aproveita pra colocar no, na, na cabeceira Meu dele Ele que só viajar é. possível. Também né? a idade que O foi a primeira vez pro, pro, pro Mineirão. A gente ganhou lá 2x0. E vai domingo pra Arena da Baixada. Domingo não, sábado. Tá, né? Já, ó, garoto. Arena <laughs> da Baixada. Ele pediu pra conhecer três estádios esse ano, né, filho? A Arena da Baixada... Quais os outros? Eu sei, teu pai me contou lá na viagem. Ele foi. Ele foi. foi. O quê? É. Fala, Arena da Baixada. Estado do, do Palmeiras. Estádio do Palmeiras, Allianz Parque. E. A gente vai. E do Corinthians. Corinthians. Muito Boa. bem. Belos estádios. Estádio você... é Palmeiras. Porque só quer conhecer estádio bonito, né? É. Até, esperto. E, Até esperto. esperto. e você vai cantar o que lá quando você chegar? A música que meu pai puxava A <laughs> E você, e Bento, vai cantar o quê? Titinho, um Suárez e a Roda. <laughs> <laughs> a gente tem esse problema Porque a gente fala pra ele o seguinte Não pode falar palavrão Só no dia do jogo dentro do, dentro do estádio Aí eles entram no estádio é. <laughs> Na entrada do estádio Regra são regras. Regras são regras E tipo assim, ele tá totalmente Dentro da razão dele é né? Isso. Ele fala, agora eu já tô dentro do estádio Aí cê, a gente tem que inventar regra. uma música com um palavrão Você criou a regra, agora aguenta ele está completamente <laughs> céu dentro das regras do jogo. E tem outra regra também que, que o bolso dói, né? Ganhou. Ah, tem, tem que ir no McDonald's, mas não no McDonald's. Você, Ô, cara, eu torço muito vocês terem Ô, um prejuízo eu esse eu ano, viu? McDonald's. A gente já sai do jogo e ele falou assim: pai, já sabe, né? Partiu Mac. <laughs> o Mac. <você> tá enjo... <laughs> o que você tá enjoado de comer Mac é brincadeira, hein, Nutinho? Botafogo, só ganha, cara. E ó, eu vou te falar. Já prepara seu pai que amanhã você vai pedir Mac. Ih, já pode até pegar assim, um cartão que eu, você vai ficar com um o cartão cartão. É, é, é isso aí mesmo. Ah, fechou. Fechou. Eu continuo pagando, né? Pô, é isso. <laughs> Amém. Gente, muito obrigado de coração pela presença de vocês. Já, Voltem você sempre um caso Muito parabéns pelo projeto. Lindo, maravilhoso. Yeah. Eu, prazer, cara. Yeah. eu sou entusiasta de tudo que é a favor do Botafogo. Então assim, quanto mais gente promovendo o Botafogo, o que é? levando informação pro torcedor botafoguense, melhor. O gosto gosta é. do pombo também. Boa. Charles, pombo. Quem sabe é fogão. <laughs> Só faltava contratar ele pro Botafogo. Ele vai vir. Vai vir. Espera. Vai vai gente, muito obrigado pela presença de vocês. Terça que vem, estamos de volta com o nosso podcast. Amanhã tem pré-jogo às quatro e pouco com o Gustavo. Eu já vou ter que sair de casa, porque eu moro muito mais longe que ele do estádio. Vai ser, e vai ser com um atleticano. Exato. A gente sempre traz alguém do time adversário pros nossos pré-jogos. Certo? Um beijo, fique com Deus, até amanhã, Botafogo!